show. Essa edição tá muito especial. Por quê? Por dois motivos, não, três motivos. O terceiro eu vou falar depois. O primeiro motivo é que do meu lado hoje temos Sérgio Bruxo. É, esse gênio garoto. também, amigo que o mundo do vinho me trouxe, diretor da ABS, defensor do vinho brasileiro, cara aqui. Galera, hoje o papo vai ser de vinho, vai ser muito bom. Quero agradecer também nosso nosso queridíssimo patrocinador, Casa Agrícola Portugal, que sempre nos apoia aqui nesse Tomás Essa Show. Tem uh, QR Code aí para vocês do nosso festival Vinhos de Bicicleta, que está chegando agora em agosto, em dia 19 de agosto. Os ingressos estão acabando, então quem ainda não, não conseguiu, corre para conseguir ter ingresso. E agora sim o segundo motivo, o terceiro vem depois. O segundo motivo de por que essa noite está tão especial. Qual será, Bruxo? É. Qual será? Será que é aquele cara que está sentado ali do outro lado ali? Do outro lado. Quase um gaúcho. Quase um gaúcho, <laughs> nada elegante. <laughs> é ele. <laughs> De russo. É, quase um gaúcho é bom, hein? <laughs> Já começou um. Já começou gaúcho, com um Pedrito, do russo. <laughs> Bem-vindo, Dido. Obrigado. Bem eu, eu que agradeço, uma honra. Tenho muito carinho por você pelo seu trabalho. Obrigado. Gosto demais do bruxo, um cara que não fala bobagem. Pois é. É, que é raro. Hoje é raro, <laughs> no <mundo do> lamentavelmente <laughs> é muito raro. É uma pena. E para mim é uma honra estar aqui com você. Gosto mais do seu trabalho, a sua Obrigado. espontaneidade, seu conhecimento, sua alegria, sua forma de falar. Que é contagiante e, e tão próxima das pessoas comuns e o vinho precisa disso. Poxa, muito obrigado, Edu. Ouvir de você, isso é até dar um orgulho aqui, porque você é uma referência para mim, sempre foi, cara. Porque quando, quando o canal Vinhos de Bicicleta ainda não existia, né? Hoje está aí, grande no YouTube, é outro mercado que a gente tem do, do vinho, mas quando ele não existia ainda, havia um pouco. Pouquíssimas pessoas falando sobre vinho nessa é. plataforma e uma delas eu acho que inclusive a principal de do Russo né cara você eu sou antigo você, na, na... você já estava sou antigo na mídia social porque a turma da minha geração não é da mídia social não é né cara é. pois é é, pois é pessoal é. de jornal de revista e a maioria parou aí né é. e não não pode eu sempre fui antenado com a perdão sempre fui antenado com com a tecnologia, com a comunicação, vendo a comunicação. Então, a hora que eu me lembro, eu tinha um informativo chamado WhatsApp. Olha só. Informativo. Eu tinha... porque não existia, não existia Facebook nessa época. Ah. Então, o que que eu fazia? Eu tinha muita notícia para dar. Eu criei um mailing que chegou em 12 mil nomes, o Rodrigo. E eu fazia Caramba, um negócio chamado WhatsApp, não WhatsApp PP, é, WhatsApp. App. Era WhatsApp. What's ah, WhatsApp. É, what's que, que é o, que qual o é? americano. O que está acontecendo, é, é. né? Que, que é a velhinho. E, e, que é exatamente. E, doc? É? e isso ia, isso ia semanalmente para 12 mil pessoas. Então fala. Eu tive uma degustação tal. Mas isso tive... por e-mail ia como? pessoas? Era por e-mail. Por e-mail mesmo? Por e-mail. 12 é. mil nomes. E aí, um, um, aí o Luiz Ota, o Luiz Ota, sim, o doidão sim. recluso, meu amigo. <laughs> doidão recluso? Porra, totalmente, está doentio. <laughs> o Luiz Ota, se você tá vendo, sai de casa, toma sol, porra! <laughs> Pô, ele tava na Argentina esses dias, tá de sendo... Não não, não, deve ser montagem, ele não sai de casa. <laughs> não sai da casa. <laughs> não era ele, era, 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 era cosplay do... <laughs> Aí ele <laughs> falou para mim, Didu, de, você devia fazer... Tem agora um negócio que é um que é um blog, você faz no... Você não tem conta no YouTube? Eu tinha um e-mail de YouTube. Do Gmail, né? Não, do... Desculpa, é, a gente confunde as coisas. Era do... Como chamava o, o site? O site é... O, o site... Acho que era site, Gmail mesmo, não, não o site que sobrou, o site que tinha Yahoo, rua, não MSN, esse atual que a gente usa todo mundo. Facebook. Vê. Não, Gmail. não não. não <laughs> sei. Não, não qual é a plataforma que a gente vai ver notícia aí todo mundo vê. Google. Não não. O Google é para você pesquisar. Você abre o UOL. Então o UOL abriu o negócio. É o que sobrou. É o <laughs> UOL chamava. Tinha uma área de blog chamado Zipnet. Sim, é verdade. Então Nossa, eu montei. Blog é... do Didu, Zipnet. Pô, Didu, aí você quebra nós dois. Cara. Revela a idade. Tá cara. revelando. <laughs> nós somos é jovens, cara. Era tão feio. Era tão feio. Era tudo vermelho, preto e branco. Vermelho e preto. Porra, eu palmeirense. Vermelho, preto e branco. Eu achava aquilo um horror. Horroroso. Aí eu descobri. Aí, eu, São pa Paulino, né? aí eu passei a fazer aquilo também, porque a, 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 a tecnologia vai te levando a fazer um monte de coisas. Uhum. Aí comecei a fazer aquilo e achei legal. Porque aí eu descobri que dava para pôr um vídeo ali e abriu uma conta no YouTube lá meu tô ah, falando então começou assim 2000 então... tô falando 2002 mais ou menos sim, 2003. o primórdio primordial primórdio, né? primórdio, ah, primórdio. era coisa os caras falavam quê? YouTube ninguém sabia aí abriu uma conta no YouTube eu espero cinco mil vídeos tem no YouTube uma é uma coisa tem um monte maluca mesmo. eu tenho até uma conta Muito. que eu não sei mais acessar que eu esqueci lá nem adianta, porque a qualidade do vídeo hum. era uma merda total. É, se eu não me engano, o canal Vinhos de bicicleta olha que a gente já produziu bastante conteúdo, porque a é semanal não chega a mil. É, Você está com 5 tá... mil, é coisa para caramba. de caramba. <laughs> do foi um dos primeiros a aí, entrar eu, no YouTube. Aí eu fazia o vídeo, porque com o link, eu podia pôr no zipnet. Porra, aí eu achei sensacional. Era quase uma televisão. Sim. Uh, então tinha... Bom, e assim foi. E, e acontece que aí surge o, o site... Você fez o... blog, né? Eu fiz blog é... e o blog virou site, porque aí tinha sessões e não sei o ah, quê. Ah, legal, você tem uma. O site hoje ninguém mais lê, eu mantenho, porque o site é o melhor lugar para você ter uma matéria longa, ter várias. Separar direito as é. fotos, o que é vídeo. Você põe cinco vídeos e dez fotos e fica bonito. É. Eu mantenho. E, e aí surge o WhatsApp. Aí eu dei e risada, agora... falei, pô, o nome do meu informativo lá de trás, <laughs> lá de trás né? Roubaram o teu e, nome. E, <laughs> agora, e agora é, é, é o Instagram. Instagram. É, Instagram. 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 Mas a gente vai vendo as batalhas das redes sociais por muito tempo, Sei ainda. lá, é outro eu dia eu mandaram vendo. esse treads, uh, threads, threads é, é, trends, né? Do, trends, do... aí eu entrei lá, eu entrei começou um monte de coisa. Eu fiz um vídeo, falou, oh, quer saber? Eu tô fora, bicho. eu tô fora do, desse trend. Eu não entrei não, ainda também, não. Não cara. adiantou nada. <laughs> Toda hora entra, plim, não sei quem está seguindo. Pá, não sei quem está seguindo. Pô, não dá, né? Tem limite. Bicho, muito é legal ver coisa, essa história. Né? Mas você veio de, de, de. Você falou que veio da comunicação, você era o quê? Publicidade? Eu fui também? diretor de marketing da Abril, foi meu último cargo. Não, depois de lá fui ainda para Record. Quando que você saiu da Abril, Dido? Eu saí da Abril em 92 e depois fui para depois fui para record e para o sbt passei nesses dois mas você e, fez o que nesses dois sempre na área de marketing e eu era um cara assim da área de criação de projetos para trazer dinheiro novo e defesa do meio né fazer material para as agências defendendo o meio e tal adorava fazer isso eu saí, da abril, eu saí da abril, criaram três diretorias para fazer o que eu fazia. Caramba. Eita. Você vê como eu ganhava errado, é, né? É, ganhava mal, cara. <laughs> ganhava ele ganhava muito bem. Os que entraram Sim. é que passaram a ganhar mal, porque ele dividiu eu... o salário dos seminários. Si. Dividiram, era qual, dividiram qual foi, por três. Ele em torno de 100 mil dólares. Que dividiram que por, por três. Mês, cara. E Mas... aí, essa coisa da comunicação. É muito ligado à minha vida, à minha história, e, e, e foi um choque no vinho, porque o vinho está na pré-história da comunicação. É, é Continua assim. na pré-história da comunicação. E, eu concordo em número gênero. É um um pecado. Hum, é. É um Agora, pecado. por que, que será? Isso é até uma pergunta que eu sempre me fiz. Num, às vezes eu acho que um caminho é o mais correto aí para a gente responder. Mas não tenho certeza. Por que será que no Brasil a gente ainda tem um, um mercado tão nichado? Eu acho que são vários motivos. Primeiro é preço. Ah, lamentavelmente o Brasil é caro, o, um produtor brasileiro, o vinho sai de lá já com 55% de imposto, quando os vizinhos sul-americanos saem com 20%, 18%, 16%. Depois, ele compra um, uma, uma prensa, custa 100, no Uruguai custa 40, na Argentina 40. Então é tudo contra o produtor. Isso torna caro. Depois, uh, além disso, o, essa mania de virar lata do brasileiro, de achar que tudo que é importado é melhor, e em muitos casos é mesmo. O, levou o produtor brasileiro a não saber precificar vinho. O produtor brasileiro não sabe precificar vinho. Perfeitamente. Como varejista, eu digo que, porque a gente além de comunicador tem a, o e-commerce e tal, realmente isso é um dos maiores desafios. Cara. O pra cara toma... a verdade Eu vou te contar é... como é que o gaúcho realmente. precifica o vinho. Não vou dizer quem. É. Ele, ele, ele junta a família, os hum. amigos tal, prova o vinho e. De... Porra, bicho, mas tá demais. Aí, óbvio que todo mundo elogia. Uhum. Não tem um para falar, não. Esse, desculpa, você não, tá exagerou bom, na não é? madeira, não sei o quê. Aí os caras falam: Olha, vou dizer, Para mim eu prefiro do que um catena. Quanto está o catena? Tá. 120. Ah. O meu é 130. É assim que é precificado. Didu, ele não sabe quanto custa a garrafa, ele não sabe quanto é o peso da rua, ele não sabe a mão de obra, não sabe. É lógico Porra, que a gente bicho. tem. A gente já tem, já pode falar. Já pode que falar. estamos falando em polêmica, é. vou pegar o Didu que está aí, isso que o Didu está falando. É um fato. Eu vivo isso todos os dias. E vou colocar coisa um pouco diferente só para você tocar daí, Didu. Uh, eu tive todo mundo sabe que eu visito um monte de vinícola brasileira, e eu já ouvi várias vezes, se o fulano ah, está cobrando 350, e o vinho, meu vinho é melhor que o dele, eu vou cobrar mais. É, é, Mas, cara, nós vamos perder consumidor. Não, não interessa. Ele então, não pode cobrar aqui. Então, esse é um outro, outro motivo, que é outra crítica que eu faço, inclusive aos meus colegas jornalistas... O vinho de mesa, que é líder de mercado nesse país desde sempre, uhum. que faz parte da nossa cultura, cultura né? que é uma, são castas patrimoniais brasileiras, são relegadas ao esquecimento, sendo líderes de mercado. Você não, não consegue citar um colega meu que tenha feito um artigo legal sobre vinho de mesa. Aí o que acontece? É o único vinho que pode tirar mercado de cerveja que tem garrafa para cerveja, Ah, que tem a preço Porra, de cerveja. Você que... vai ao Uruguai, se atravessa a fronteira, vai no supermercado tem vinho a preço de cerveja e vinho e, e vinho fino inclusive. É, vinho fino né lá eles porque lá é, mas... tem também da ainda... mas tem eles mesa, mas tem... praticamente erradicaram. É. Esse é outro problema. Outro problema uh, o mercado é separatista, egoísta, individualista e milpe. Não conseguem se unir. Um fala mal do outro e eu estou falando não só de vinho brasileiro, estou falando sim, de, sim. do mercado de vinho. De um me importador desse brasileiro nicho brasileiro de vinho. Isso, então, eh, soma, soma todos esses fatores, você dá nisso. Dificultos. A imprensa continua, e o trabalho de sommelierie continua, elitista demais, arrogante demais. Isso distancia as pessoas comuns. Então, você soma tudo isso, resulta... É, e, e tem o, o melhor de tudo, ou o pior de tudo, a desinformação. Sim. Quem é que sabe que uma taça por refeição faz bem à saúde? Quando foi que uma associação de vinhos, quando, quando foi que uma Vibra pegou uma bandeira dessa? Quando, hum. quando foi que uma BBA pegou uma bandeira dessa? Sim. Cadê o pessoal no Provinho? Criamos o Provinho. Eu criei, a, eu criei o Comitê do Vinho da Fê Comércio foi bombardeado, acabou vazio. Agora temos o Esse Provinho, é também, aquela coisa. A BBA queria que fosse deles, a, a Abras queria que fosse deles. Uma briga de comadre, uma coisa de poder. Não é isso, gente, é o todo. A é gente está muito novo ainda para ter <laughs> Olha, essa briga de comadre. Tem é, muito problema junto que resulta nisso. Eu, eu participei de uma reunião de avaliação... Pesquisa de mercado, não vou citar o nome aqui, mas uhum. uma das grandes que tem mas no Brasil. Mas se quiser citar, pode citar, viu? <laughs> é, estava numa reunião da Ideal Consult. Deixa e eu, deixa eu se aproximar aqui. Tá? Eu fui convidado, mas fui convidado para assistir. Aí na hora H começou uma polêmica invernal lá, e o apresentador desce, dá o um microfone para mim e fala: O que, que você acha disso, Bruxo? Eu falei, olha, isso não estava no programa. Mas, primeiro, Vamos fazer o Brasil consumir, não pedi muito não, 15 litros por pessoa. Depois a gente briga pela reserva de mercado. Vocês estão brigando com a Conte o Touro, que o cara vende vinho disso, daquilo. Cara, vamos aumentar o consumo de vinho, vamos trazer o, o bebedor de cerveja, que foi o que você falou, para o mundo do vinho. Daí a gente briga. Como que nós vamos dividir o mercado? Nós vamos dividir o quê? Um litro, que não dá é. nem um litro direito de vinho fino. É. Não e é o verdade. povo se matando e criticando quem importa. Isso não ajuda o mundo do vinho. Que o é o que você veja, falou. O veja eu estou sempre criticando e vou continuar. Vou continuar <laughs> criticando. Isso, Hoje é, é da polêmica. É. <laughs> a, a inteligência, os líderes do vinho nacional. Você uhum. sabe, eu não sei se a audiência sabe, mas o Brasil tem mil vinícolas. 50 tem 95% do mercado. Nojento, né? Mas é a realidade, tá? Então, os líderes de mercado que comandam todas essas associa associações que sustentam o lobby do vinho em Brasília, eles, eles usam esse lobby todo para criar problema para o importador e não para reduzir impostos. E não para criar solução. E não para transformar o vinho em alimento. E não para fazer... Um, um trabalho de divulgação de cultura, não transformar o vinho em, em, em uh, complemento alimentar. Então, Bonitão, é uma coisa muito míope. É, me desculpe, mas isso é... Pô. É, é, é míope e vou te dar mais milpe uma informação elegante, né? Porque é, é burro para caramba, Não, mas né? eu até deixa o, o a gente, por exemplo, dois pontos aí que você citou, né? A gente tem um e-commerce e o e-commerce, o meu CNPJ está no estado de São Paulo. E quando eu vim cruzo o estado, tem o lance da DFAO. tá? Né? É, DFAO, que é diferencial de alíquota. Tá. Então, se for brasileiro, 15% de imposto. Se for importado, 21% de, de imposto. Isso na compra. Não é nem na venda, é na compra. O vinho nem foi vendido ainda, eu já estou sendo onerado... Está recolhendo. Na, na, já estou recolhendo na, na compra. Isso já é um absurdo no lance de bairrismo, de uma política tributária porca. Porque, é, competitiva. Né? Competitiva né? É. entre estados. Ah, eu estava eu tava <coughs> anteontem com uma amiga minha, <coughs> que tem também tem uma um e-commerce pequenininho <laughs> lá em São Paulo e ela falou ó é, eu tô dando preferência para é, importador e produtor de São Paulo porque para mim fica pesado ficar é, pagando de pau é. então olha e a gente não está está longe de estar tá é no mercado errado. um mercado super é, evoluído cruz, né? e, é, não, é. não nem é. só que é ser evoluído, amadurecido para ter essas disputas entre estados Outra coisa, você falou da. Essa é a coisa do, do bairrismo e da, da disputa territorial, mas você falou também da precificação. É. Cara, isso a <laughs> gente sente na pele também, viu? Porque é, às vezes a gente vai comprar de um produtor, e na maioria das vezes até amigo, né? Então a gente tem liberdade para falar. Você fala assim, cara, eu não posso comprar seu vinho. Eu gosto dele, o vinho é bom, mas eu não mas posso não comprar seu vinho porque o preço que você está me vendendo. Você está lá no seu e-commerce. <laughs> Ah, tipo, é muito mais barato para o consumidor final. Você fala assim, e aí, qual é essa lógica de precificação? Você quer beneficiar o consumidor final? Beleza. Então, faça um e-commerce na vinícola, Isso. direcionado para o consumidor final, esquece os varejistas é, é. e beleza. Agora, se você quiser ser competitivo, ter uma malha de distribuição bacana e tal e, e conseguir distribuir seu vinho através de varejistas, distribuidores, bicho você tem que no mínimo fazer uma precificação adequada claro. e fazer composição Os de preços. Faz vou, vou te contar uma então, história. Isso é pesado, mesmo. Ela é engraçada e triste. Não posso dizer o nome da pessoa por consideração de tão claro, fica tão vergonhoso que é. Uhum. É uma é uma vinícola grande que lançou uma ocasião três espumantes com tempos de guarda diferentes. Tá, tá. Então tinha. Ah, eu vou querer mais. Deixa eu servir, um é, eu vou servir vocês que hoje a turma é boa, né? Hoje o pessoal, <laughs> hoje o pessoal não é fraco, não. Então, eu cheguei para esse produtor que fez um, um jantar em São Paulo muito elegante. Então tinha lá, vamos supor, era um, um 12 anos, um. Um 12 meses, um 24 meses, um 36 meses. Isso espumante? Estávamos juntos. O tempo de autólise. Aí. Ligo a câmera. Ainda não era o celular, ainda, ainda era a minha. minha... Como chamava aquela cameirinha Que eu adorava ela. Ligo a câmera na. TechPix. Chegou ligo... da época do tech -pix. É. Não, não. é um pouquinho mais moderno. <laughs> da da É. Oh. Ainda bem que não foi um lua né? <laughs> eu ligo a minha câmerinha na cara do produtor e falo assim, Fulano, que bacana, olha, poxa, os três momentos muito bacanas, a gente nota. A diferença da, da evolução de autólise e tudo, que bacana isso para o mercado e tal. Agora eu tenho uma dúvida. Eu estou filmando. É. Eu tenho uma dúvida. Como é que vocês fazem para precificar? Porque um dos vinhos ficou 12 meses, o outro ficou 24, o dobro de tempo, e o outro ficou 36, o triplo do tempo do, do primeiro. primeiro. Qual é o peso dessa, dessa coisa do estoque, da. Da maturação, como é que se faz essa conta? Bonitão, o cara ficou. Acho que um minuto e meio mudo, olhando para mim, com o um olhar perdido, como quem tivesse levado uma bofetada. Eu desliguei a câmera, mudei de assunto, falei: então, ah, me conta como tá seu irmão, como tá a Vini como tá não sei o quê. Eu fiquei envergonhado. Porque, né? E. Acabaria com ele se eu fizesse, se eu postasse esse vídeo e falasse. Sem dúvida. Tá vendo? O brasileiro não sabe precificar porra nenhuma. É assim, é assim, é lamentável, é triste. Todos reclamam, todos crescem. Uhum. Exatamente. Todos reclamam, desde que eu me conheço por gente, falando de vinho, tem 30 anos isso, alguns nem existiam, todos reclamam, todos crescem. Cresce, né? A gente tem um mercado com potencial. Imenso. É Enorme. Olha, basta fazer uma conta. Falam em 50 milhões de pessoas. No Brasil, gente, vocês desculpem, mas no Brasil não há número, não há coisa certa de nada. Até quem levanta número faz merda e fala merda. <laughs> Enfim, Exatamente. é um desastre. Olha, para quem não estava preparado para a polêmica hoje, desculpa, tá, gente? Estou porque... <laughs> <Não, tô, risos> falando que é, tô falando é, isso, que é. tenta achar é um aí. número no mercado brasileiro. Começa que número de venda não existe. Existe é. número de produção, no caso da, das vinícolas brasileiras, que é simplesmente o que saiu da vinícola. Se, sai, se saiu para uma distribuidora própria. É. Foi considerado venda e, e não foi vendido. Isso é comum, inclusive, né? E, <coughs> na importação é número que entrou legalmente e que o Ministério da Fazenda sabe. Você, qualquer um entra lá e fica sabendo. Venda bonitão? Ninguém é capaz de dizer. Tanto é que agora está o mercado inteiro super estocado. Se você falar com os importadores e os produtores, você vai ver o caos que está, porque está ah. todo mundo cheio de vinho. Isso é verdade, Eu até queria que você falasse. Eu estava conversando com o Bruxo na, nos bastidores aqui. É, o Bruxo que é um cara que dá consultoria para empresas. Estava falando, que você tinha já a informação né, no passado de que mercado veterinário e vinho ia explodir na pandemia. Mas que com um sinal de alerta de pandemia dando... Uma queda, esses mercados já sofreriam aí, um é. impacto. O pesado, que eu estava né? comentando, eu tenho uma, uma empresa de consultoria, meu negócio trabalha para empresa familiar. E na estruturação, eu, ao longo do tempo, fui percebendo que vinho e mercado veterinário andam muito igual. Quando o, o mercado veterinário começou a reagir, eu liguei para todos os meus amigos vinhateiros e disse: olha, se prepare que o mercado de vinho vai crescer, quem tinha e-commerce vai ganhar dinheiro. Quando no mercado veterinário eu comecei a ver as pessoas abandonarem cachorro na rua, abandonarem gato, os como é que chama esses lugares que abrigo, os abrigos de cães começaram a crescer. Eu liguei para os vinhateiros e disse ó oh, esse é o primeiro sintoma de derrocada. Você tá louco bruxo? O que, que tem que ver mercado Falei, olha, eu sei porque eu acompanho os dois, eu dou consultoria para os dois. O que, que aconteceu com o mercado veterinário? Com o mercado de vinhos caindo, uhum. caindo, estoque subindo, e comércios que surgiram na pandemia foram fechados Fechado, né? nos Baixo. montes. Quem não tinha estrutura igual vim de bicicleta, não aguentou, uhum. fechou. Por quê? Altos estoques, o que você falou, não sabem precificar. O cara queria vender, e não entendia qual era o custo da venda, quando chegava no fim do mês e ia fechar, eu falava: pô, mas não ganhei nada. Na pandemia cresceram, aumentaram os preços. Em vez Sim. de aproveitar a maré, em vez de aproveitar a maré e ganhar espaço, convencer quem não bebia de que é legal o vinho, não, aumenta logo o preço. Ô, Didu, ah. você estava falando de precificação e de imposto, e as pessoas falam assim: bruxa, eu não vejo você defendendo cortar imposto. Então vou jogar isso para você, vou contar uma historinha e vou jogar isso e se virar polêmica vamos polemizar. É, a gente tá aqui pra... é assim, ó. Quando o governo cortou o imposto do carro, o carro não caiu de preço. Eu não sei se a gente cortar o imposto do vinho, Nossa, o cair. vinho vai abaixar. Eu tenho minhas dúvidas. Talvez caia. Mas só concluindo uma coisa aqui. É. É, os vinhateiros de um modo geral não vou falar. Eu tive há pouco tempo visitando várias vinícolas e são terminan deste local específico, terminantemente contra. Eu não quis brigar com eles. Que o vinho vire alimento. Sabe o que o cara falou para mim? O imposto do feijão é mais caro e eu prefiro continuar pagando o imposto que eu estou pagando no vinho. Eu falei, calma, meu amigo, você não está entendendo. Os impostos de alimentos são diferentes. Não quero saber. Quer dizer, nós temos gente no mundo do vinho trabalhando contra transformar claro. o vinho em alimento. Claro, eu acredito. acredito. E eu aí, você acha tudo. que o produtor, a hora que ele, o imposto dele cair de 50 e poucos por cento, que é para 12%, você acha que ele para, ele baixa. Mas, Mas ele, aí cai ele, do importado ele... também, né? É. E aí o mercado tem que se revirar, né? Porque. Cai Só que, de que do todo importado mundo, já né? é menor, né? Ele... Como imposto não, é não, menor... se virar alimento vira para todos. Ah, né? sim, é se virar alimento, sim. É, aí, caindo do importado, teoricamente, porque eu não acho que a, que o, a, a indústria brasileira de vinho, ela consiga se virar a Ponto de caindo o preço do importado ela se manter lá na precificação que está hoje mas Ah, alto. Não, não. Eu acho mantém. que isso aí acaba virando um ciclo. <laughs> ela não tem, porque hoje em dia, a gente estava falando lá, que você foi no encontro mistral, viu a potência que é, 4 mil taças Riedel e tal, pô, importador aí de vinhos, né? Você é, tem é, o número de quanto é de porcentagem de vinho brasileiro e vinho importado e como e, no, mercado, e, no brasileiro? mercado brasileiro? Claro, o mercado brasileiro. Tem 55% é vinho de mesa. De mesa, né? de é. mesa. O líder de mercado Ever. E aí é Aliás, tem 90 uma aposta brasileiro, com né? o Fábio Miolo que ele nunca me pagou, já cobrei publicamente. <laughs> Vou Nós cobrar apostamos... de novo. Vou cobrar de novo, <laughs> Fábio Miolo, se estiver vendo. Nós apostamos há 15 anos atrás. Ele falou, Didu, em 15 anos o vinho de mesa vai, vai cair para 30%. Mas nem por nada. Nem daqui falei, 15 tá, anos. Apostar do que você quiser. Ele falou: aposto o melhor vinho da Miolo, da Sapa, se você quiser e tal. Para um... mim é o lote 43,99, que era dilatada plenamente. e nunca mais fizeram. Pander. Era dilatada? Era. Era. era latada. Era latada. Latada 16 toneladas, cara, Pô, cara. Bom. bom. Aí o que aconteceu? Não mudou picas. Continua líder absoluto. Fizeram o suco de uva, que cresce e tal, mas. Então, o, o vinho. Aí o vinho nacional, você tem aí mais ou menos uns 13%, 14% do total de. O Brasil consome 500. Uh, são, são 200. São 520. 3, 4, 12. 520 milhões de garrafas. Essa é outra confusão. Isso, né? Tem gente que fala litro e gente que fala garrafa. Garrafa, é. é. Os da... Eu gosto de falar de garrafa, porque, porque litro não dá a dimensão. Não dá. São 520 milhões de garrafas. Ano, né? É, ano. ano. 260, mais ou menos, é vinho de mesa. Depois você tem 65 milhões é, de garrafas que são de vinho brasileiro. Desses, uns 13 milhões são espumantes, que é o que cresce no Brasil é espumante. espumante. O vinho está parado Ananas. desde o crescimento que teve no plano cruzado. Não foi plano real. Plano cruzado deu um salto de consumo de lá para cá. O que cresceu foi o espumante. O vinho continua na mesma toada. A diferença é vinho importado que dá 37 é, por cento disso, mais ou menos, que são que são é... Quantos milhões são? Hoje são acho que 12, 12 milhões de caixas né? de, de 9 litros. Uhum. É isso, esse é o mercado. Mas eu tava, O que, é que eu estava uh, falando lá atrás, que depois a gente mudou de assunto? Uh, que eu estava falando que a gente não sabe números no Brasil. Estima-se 50 milhões de pessoas que declaram ter tomado vinho no último mês. 50? 50 milhões. Esse não. número é da Wine Next Estou errado uhum. ou Rodrigo Lanari? Não, o Lanari é amigo nosso. Escreve não. aí. Escreve <laughs> aí, <isso> aí cara. <laughs> Bom, 50 milhões. Se eles tomassem uma garrafa por semana, que é um terço da recomendação médica, porque a recomendação médica, uma taça por, por refeição, é, dariam sim. três garrafas por semana. Sem dúvida. Se for uma por semana é 50 milhões vezes 52 semanas. Quanto é que é isso? Faz essa conta aí, bruxo. 52, ah, 52, duas... 52 semanas vezes 50 milhões. Chat ajuda a gente nessa aí garrafos. também. <laughs> Pronto. Bonitão. Não tem vinho para servir para essa gente. Concordo plenamente. E o pessoal fala: "Pô, mas gente tinha que tomar vinho". eu, eu também acho. Só que mais importante e mais efetivo do que mais gente tomar vinho é quem toma vinho tomar regularmente o vinho. Não tem cabimento, alguém tomou um vinho mês passado. Como, como alguém tomou um vinho mês passado, bonitão? Você estava é quebrado. Não, não tem tomou um vinho no mês passado. Ou você toma o vinho ou você não toma. Por que, que a pandemia aumentou o consumo na ocasião e. E ficou todo mundo eufórico. Porque era uma bebida familiar. O cara Sim. não tinha vergonha de tomar em casa o vinho. Fez a conta? Quanto, Fiz. Quanto dá? Ah, dá 2 é. bilhões e é, 600, 600 milhões. É, de garrafas. Não, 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 não. De garrafas. Não, não, não. Que tal? Que tal? O Brasil não... não. Que <risos> tal? <risos> a está um pouco longe desse número aqui. Que tal? Não, não, não é. valeria uma campanha? Tome uma taça por refeição? É. Se o cara não tomar toda a refeição... E tomar um não. terço, ele chega no É garrafa. só pegar a sua informação que não pode ser 50 milhões de brasileiros que estão bebendo isso. A última informação que você deu. É. O Lona diz uma coisa: o número de bebedores de vinho no Brasil não aumenta há mais de 30 anos. Entra um novo, mas morre o que estava tomando. Ei. E é sempre. E nós estamos falando de Adolfo Lona. Ele fala, não aumenta. O que, que, tá, o que nós estamos querendo fazer é os bebedores beberem mais, não tem como agora veja outro ponto você imagina é, né? <laughs> já, já você imagina que edifício. alguém vai uh, seguir <laughs> a ordem médica e portanto vai comprar três garrafas por semana e ele vai tomar vinho até 50 paus porque a realidade brasileira é, é vinho de 50 pau para baixo sim que aliás é onde o vinho brasileiro é muito melhor que o importado. Desculpe a Toro, a Santa Helena, essa merda toda de reservado. Não. É inferior. <laughs> muito. É, é muito inferior muito. aos vinhos brasileiros do mesmo Nessa preço. Faixa. Me desculpe. Você fez até uma publicação dessa e já, eu comentei lá. É, já fiz eu falei, várias. Pô, e pode até fazer as cegas que vão ver, vão quebrar, a cara. Agora, quem é que pode. Nós estamos falando de 50 vezes, 150 então, 50 vezes 4, 600. É, não quem dá, tem Quem né? tem 600 reais por mês. Para tomar vinho, bruxo. Não dá. Num né? país que o salário mínimo é 1.200. Né? Metade Sei do lá, salário é. Em, é. em vinho, não dá, né? Você vê o problema do preço? É. Não vai tomar. Não vai. Didu, tem uma pesquisa do IBGE que 95% da população brasileira, 95% ganha abaixo de três salários mínimos. Exato. Então, como que esse cara vai virar ah. consumidor de vinho? Ah, se exatamente. a gente não apoiar, se o governo não apoiar, reduz o imposto, reduz a margem do produtor. Vamos ensinar o povo a beber vinho. Depois a gente briga eu, por outras coisas. Eu tenho uma outra ideia que eu adoraria que acontecesse. O Rodrigo não tinha nascido, eu fui para Buenos Aires com a minha mulher. <laughs> oh. Certamente que não tinha nascido. Não, Qual ano foi? Viu, Vamos lá. Qual 70, ano foi? 70, 70 a primeira 73. vez que eu, eu não tinha Buenos nascido. Aires. Você <laughs> nem sonhava <laughs> em nascer. Eu não tinha nascido. <laughs> Quanto você acha que o argentino tomava de vinho per capita em 73? Cara, eu sei que era maior do que é hoje. Mas eu 96 não tenho, né? era litros, era não era maior? Era muita coisa, era gigante. Era infinitamente <laughs> Era maior. gigante, cara. Ninguém pedia uma marca de vinho. Uhum. Você ia nos lugares, nos bares ou naquelas. É, aqueles, aquelas cafeterias lindas. Tem os sanduíches e tal. Pediu o vinho da casa? Como Você pedia um vinho ou branco ou tinto. Vinha, era o da casa aí. Vinha que uma é? jarra igual a que você tem de água. Essa aqui. Um sifão para botar gás. E o cara vinha, punha metade da sua taça com vinho, ou branco ou tinto, e completava com água com gás. Caramba! Cara. Era assim que se tomava. Porque o vinho era muito rústico, e dessa maneira. Bicho, você quer um refresco melhor? Por que, que os bares não têm isso? Por que, que não contrata uma novela para todo bacana parar no bar e tomar uma merda oh, dessa? O Fabinho Ferracini fez isso aí e falou que tá bombando lá, porque ele faz a festa da colheita na Ferracini lá em Penápolis. É. Aí ele põe é, máquina de chope para a galera com o um vinho, com um vinho. Um, só que vinho de mesa e, com, é. e gasificado e isso. a galera e fica isso lá. Que o Didu acabou é de falar isso. agora? Falou que faz um sucesso louco. O Lona defende isso há muito tempo. Ele Senhor. faz nas lives dele misturar vinho tinto com água com gás e vinho branco, que ele fala: vamos tomar um refresco, coisa é. saudável. Manter, é saudável, vamos ensinar o povo a fazer isso. Aí, o que e que você entra? não embebeda. Aí, entra o, elit entra é. o elitismo, tanto do produtor como da imprensa, como tudo, e fala: não, eu não vou estragar um vinho assim. Não, ninguém quer estragar vinho nenhum. Isso é para um vinho simples, você pega vinho um, vinho, simples. um vinho de entrada dos caras. Ô Didu, posso fazer? Eu vou fazer uma pergunta, já que a gente está em. <laughs> só assunto polêmico, eu vou fazer mais uma. Mas é tá? só polêmica? É, hoje? Só polêmica? É. Não, mas daqui a pouco a gente vai falar dos grandes vinhos da vida, né? <laughs> do que já tomou e tal. Agora vamos fazer um meia-culpa aqui. Claro. Eu sou comunicador da, da nova geração do vinho aí. Tô, o canal no YouTube da Vinhos de Bicicleta deve ter o quê? 6, 7 anos. Um ótimo comunicador, eu diria. <laughs> Valeu, Didu. É. É, a vinha de Bicicleta está com 11 anos, mas o canal é mais jovem, a gente deve estar tá com 6, 7 anos. E não existe um meia culpa aí? Você não acha que a galera... Não estou falando de você só, não. Eu não estou falando de você especificamente. Estou falando dos comunicadores de vinho de gerações mais antigas. Eles não eram muito elitistas também? Não colocavam o vinho Era... nesse patamar? Eram e acho que ainda são, né? É, porque tem veículo Salve. que até hoje coloca o vinho nessa deveria. Começa com o seguinte: como é que os sommeliers são ensinados a avaliar um vinho? E qualquer um que vai fazer o curso que for, o W7 do 29 não sei o quê, como é que ensinam esses coitados a avaliar um vinho? Você sai de 100 e começa a achar defeito. Ah, e sacou não é de Sovion Blanc? Vou tirar. A limpidez, vou tirar no nariz não. E vai tirando. Vai Você tirar. vai achando defeito. O vinho, na minha opinião, é o contrário. Você pega, sai do zero e fala: puta, que cor linda, dourada. Diferente. <laughs> puta, olha que aroma sedutor. Hum. Intenso, quente. Olha, ocupou a boca toda. É assim que se É o inverso. Exatamente. Os, caras, os caras provam e pontuam punindo. Por quê? Porque querem buscar uma coisa que não são. Qual é o parâmetro? A roda de aromas foi feita em 73 na Universidade de Davis, baseada nos vinhos de Bordeaux. Que cato isso tem a ver com a gente? Com nada. Nos... Concordo. Porra, isso, quando é que vai nada. ter jabuticaba lá? Não vai, isso. né? É, não vai, E, né? e, e depois é o seguinte, Goiaba, jabuticaba o aroma só vale como tipicidade no seu lugar de origem. É isso, e os perfeito. outros ele tem que ensinar a gente. A gente tem que ter humildade de falar, pera aí, deixa eu ver como é que é esse sovinho blando. Onde é que é o nosso? Esse aí? é do tejo. Do Inclusive, tejo. Do parabéns para o Luiz. Sempre assiste a gente que é o proprietário ah, é? Aqui da, do projeto Luiz, da Muito legal esse Sauvignon Blanc, é Bem diferente. Sem dúvida. Aí você vê isso aqui para uma pessoa séria e humilde. Uh, que é, que é como as pessoas que degustam vinho deveriam ser, ele tem que aprender com o vinho. tá certo que eu sei que é um vinho que não é de levedura indígena. Não, não. É bem, é um é, vinho, bem tradicional nesse sentido. É. Um vinho convencional. convencional total, é. Mas são vinhos que tem que ensinar para você, porque não tem sentido eu que pegar o perfil de um Sauvignon Blanc de Bordeaux ou do Vale do Luar comparar com do tejo não porque não do é tejo. outro lugar é outro solo outro clima sei lá que que variedade casta que é. variedade de clone é esse Sauvignon Blanc. e os caras ficam aí fazendo pose bonitão é jogo duro e depois aparece perfumado na degustação aí então vai <laughs> chegou onde eu queria é verdade <laughs> numa numa degustação que a gente tava uma influência chegou Gente bacana, É, não é só gente bacana, não, viu? Tem é. gente que gente, tem W7, não, não sei o que. Gente bacana, e tá Quando cheio. o evento é famoso, é. que é de marca, chega pelo. O perfumado. cara foi chega e perfumando. alguém estrilou e a jornalista ficou brava. Eu falei, filha, se você continuar aqui dentro, acabou a avaliação do vinho. Não tem como. E as pessoas não entendem isso. Ou não querem. Entender. Ou não e, gostam do seu cheiro. E o que você falou é sobre o Sauvignon Blanc, que eu sempre digo, é, essa uva o bruxo ama, é, a história da tipicidade é uma coisa que nós que somos do mundo do vinho tínhamos que ter abandonado há muito tempo. Muita coisa. Mu você tomar um Sauvignon Blanc da Serra da Mantiqueira não tem absolutamente nada a ver com isso. Como o, o vinho de inverno acabou com a história dos paralelos. Não, porque a é isotérmica. Pô, nós temos vinho sendo produzido em Brasília, em Goiás, né, na Serra da Mantiqueira, é. que está completamente. Coisas, coisas ótimas. Exatamente. Só acho que eles têm que alterar, uhum. ou fazer com a levedura indígena, que é o que eu gostaria, ou variar é. as leveduras. Porque eu tomei outro dia 11 Sauvignon Blanc. Tudo parecido. Eu achei que era o mesmo, foi seis me trouxeram repetido. <laughs> O cara foi lá me mostrar que não era. Diferente. Desculpa, é, pô. Muda de enólogo, então. É. Oh, muda de cliente aí, que vende de levedura, você... puta que pariu, mas, é mas aí tudo bem, a gente só. A gente desculpa porque é o começo dessa indústria aí, tá é, bom? É, né? Tipo, é, é, é. É. Não, Os caras estão começando ainda, né? Eu concordo. Eu acho não, que. Oh, é que oh, na verdade o cirrazão achocolatado e barricado deu certo e todo mundo foi pro mesmo eu, caminho. Todo mundo tá entrando, mas o enólogo está entrando, e Precisa bem, fazer é, dinheiro. Precisa, eu, né? eu adoro. Eu adoro um cara que é uruguaio que tá Dando aula no Brasil, show no Brasil, duplo Carpado, chama-se Alejandro Cardoso. Sim, ele é fera. O Alejandro ganhou recentemente é, como o melhor enólogo do país, é, inclusive. Eu provoco muito ele, porque ele, ele é o oposto do, do que eu defendo em fazer um vinho. Eu defendo fazer <laughs> um vinho sem interferência nenhuma e sem ter Mais natural, picas né? de veneno no vinhedo e ele é o professor Pardal, você dá a uva que for, ele, ele vai consertar, ele vai fazer um puta vinho daquela, daquela que uva. Que é a função do enólogo. É a função exatamente, é a função do enólogo. Então, ele me mandou, eu vou contar isso porque é bonito. Ele me mandou uma caixa de vinhos que eu levei para a praia para degustar. E eu então dava o feedback para ele. E sempre provocando Agora ele prometeu que vai fazer dois vinhos. Uh... De levedura selvagem. Vai. Um Sauvignon Blanc. Uh, boa, Alejandro. É. O boa, É. Ele me prometeu. Disse que nós vamos. Degustar... Se oh, quero ver aí. É. <laughs> quero provar isso Um Sauvignon, Sauvignon Blanc aí. e um Alvarinho. Uh. Porque ele que manda... ele mandou dois Alvarinhos? Um era muito melhor que o outro. Aí eu gravei um vídeo para ele. Eu postei. Eu fiz público e marquei ele. Alejandro, adorei seu vinho. Tem uma tipicidade muito interessante, que lembra do Alvarinho, mas ela tem uma coisa distinta. Mas eu sei que você não usa a levedura local, então eu não hum. sei. O que é? O que é. Eu não sei lá o que que você pôs. Como é que eu vou avaliar? Ele também é mais maduro que o outro. Eu não sei a idade do vinhedo e também não sei o que, que você mexeu, o que, que você corrigiu durante essa fermentação. Que ele prova cada tanque cinco vezes por dia, centenas. Não sei como esse cara consegue viver uhum. com o que ele faz. Pois é. Prova cinco vezes tudo e viaja e sai. E, enfim, o que, o que eu queria dizer com isso? Que as pessoas, há anos atrás, você não, não tinha ainda vinhos de bicicleta, tinha os eventos de vinho, um cara levantava a mão e falava, por favor, a levedura é indígena? Todo mundo olhava, era eu. Era, ah, tá. Era eu. Todo mundo Isso olhava. É era, era algo meio fora Vira. da casinha da época. Fora lá. da casinha, Total. ninguém sabia o que era. É. Começou a virar piada e hoje é o assunto de todo mundo. Sim. Por quê? Porque a autenticidade, o DNA de um vinho está na sua levedura. Ela traz a história da uva, do terreno, do clima, de como aquele cara cuidou daquele vinho e não estou nem falando da fermentação espontânea que eu ainda acho muito melhor só a levedura do eu estou só falando mesmo. da levedura é. local caramba é muito superior é muito superior e é educativo porque você toma e não cabe questionamento é. porque aí você está aprendendo eu é. sei que esse alvarinho de tal lugar é assim porque é uh, de lá feito. é isso aí. Você entendeu é, o, lá no, a gente já tem no Rio Grande do Sul exemplos disso, dos dois até, porque tem a Valparaíso lá, por exemplo. É fazendo levedura selvagem e fermentação espontânea, é. mas tem na causa, eles pegaram e conseguiram inocular lá a levedura de Monte Belo do Sul, mas daí não é nem fermentação espontânea, né? Ele induz com temperatura controlada isso. e tal, faz tudo certinho, só que com a levedura deles lá Beleza. de Monte Belo do Sul. Então é legal, cara. Só eu é. Acho que isso aí eu, eu, eu acho o de verdade vai que crescer é um no futuro mesmo. Vai crescer por um simples porém. Com a evolução... Nós que somos bastante jovens, eu e você, o Rodrigo não, que é velho. Eu sou, né? É, a evolução... Por falar nisso, eu vou interromper, desculpa. Interrompa. Eu pode. falei de ter três motivos é. de hoje estar sendo especial, eu sou velho. Eu fiz ontem. Meu aniversário foi ontem. A gente é, tá aqui comemorando, é, cara. Aê, é, pô! Vamos é, lá. Saúde! Não, <laughs> neve... <laughs> Peraí, o meu foi saúde. dia 5. Que isso, ah, cara! Saúde! Parabéns! Parabéns. <laughs> Dois leolinos Parabéns. na mesa, cara. Parabéns! Quantos você quanto fez? 36. Você completou. Agora você entrou nos 37. Entrei... É. Não, não. Entrei nos 36. Não, senhor. Não. Ah, é, isso, isso, verdade, é, verdade, é. verdade. A gente entrou. no 36. 36. Tá bom, Agora tá entrou nos 36. É isso, é isso. Eu completei 72, entrei entrou no 75, 73. É, 73 é, Calma. Eu lá, Lá. Eu entrei no 65, mas eu já começo o ano velho, porque eu sou do Dia Internacional da Ressaca. O que, que é? 2 um de dia? janeiro. Tem? 2 de janeiro. 2 de janeiro, certamente, <laughs> é o dia. <laughs> pois é cara. mas aonde estava? mesmo aí, fala aí. eu te interrompi um desculpa cara nem é, lembra você falou... mais você falou que era uma data putz cara não, não o lembro. dia da vamos... ressaca o dia mundial não, da não, ressaca não, não não antes disso mas depois a gente se alguém lembra. lembrar e me depois fala a gente que eu quero não, não. concluir isso aí mas tudo bem mas o o, o que a gente estava falando na da levedura vamos voltar à levedura o que eu disse é o seguinte o, o vinhedo e a tecnologia evoluiu tanto que é difícil hoje, para gente que é velho... Antigamente você falava, isso aqui é Bordeaux, isso é. aqui é ah, não, Austrália. Hoje... O, a evolução da tecnologia foi tanta, e da enologia, que hoje os vinhos estão muito parecidos com o que você e, falou. E de né? insumos, né? E de insumos. É. O que, que vai diferenciar os vinhos locais? O que, né? Usar a levedura, a levedura selvagem. Exato. É um né? é. Porque você pega um vinho, Bom, um exemplo... Você pega um Cabernet Sauvignon brasileiro, produzido pela Góis, eu não vou ficar discutindo sobre porta-enxerto aqui, mas que tem um porta-enxerto específico, uhum. e pega o mesmo Cabernet Sauvignon na Serra da Mantiqueira, que tem outro porta-enxerto, são dois vinhos completamente diferentes, e, e vou dizer para vocês, eu sei que são vinificados com a mesma levedura, mas já dá um vinho uhum. diferente um do outro. Já dá então, um sinal. Então, que é o que você estava falando. A gente precisa deixar as coisas seguirem um pouco mais naturais. Claro, sem dúvida. Né? Sem não é O pessoal fala assim, ah, bruxa outro dia você reclama do vinho natural. Eu não reclamo de nada. O que eu estou dizendo é o seguinte, nem tanta terra, nem tanto ao mar. A gente precisa deixar o vinho evoluir de novo, do jeito que ele era. Quando você tomava um vinho, falava, isso aqui é de tal lugar, porque você sabia isso. que era de então, lá. Então, agora, sabe outra coisa que vai ajudar isso? Essa, esse modismo que está surgindo e que vem com força, porque valoriza o vinho em termos financeiros, que são os que chamam de microterroirs. Os microterroirs são nada mais do que o francês descobriu há muitos anos com o nome de climat. Dentro Sim, de um mesmo terroir, você, você tem, tem ali... parceira, pequenas parcelas com especificidades uhum. próprias que dão vinhos distintos dentro principalmente solo né principalmente é, é. solo ah, é tipo de relevo é só solo. ir no vinhedo Adriana do Catena e ver é. eu, eu a diferença tive, tive é que tem a, dos o outros o privilégio de ter ido lá e degustar o vinho no, na própria Calicata porra bicho você fala que que é isso é um paraíso ah, você degustou lá? Na lá, calicata? Uh, tipo, na no ca buraquinho ali? De cada um, <laughs> um, do Malbec, do Cabernet. Que legal, meu, e totalmente distintos. Calicata, para quem não sabe, aí é o pessoal que cava lá para ver o, o solo, né? as composições de solo. Cava o então, sul, você cava o, cava o, o solo para ver como é que é embaixo. É. Tem um cara chamado Pedro Parra, sabe quantas calicatas ele fez? Ninguém vai acertar. 40 mil que 40 isso? mil calicatas ah, como, perfurou assim? o Pedro Parra. Por quê? Porque só para né? identificar é, um, o, o tipo de O de homem sapo... pleonástico, Pedro <laughs> Parra. É. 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 Pedra tá é. tá e parreira. É. E ele assistindo. hoje produz vinhos maravilhosos. Tem lá na, na E World tudo Wine. isso faz diferença, de do que você está falando. Porra. O cara vai ver o solo, vai ver até é. onde a raiz da videira está indo. Não, e são, sabe, são assim, uhum. três três fileiras. São três fileiras. Uhum. Aí o cara faz uma preciosidade, custa o preço de um Gran Cru uh, é, da Borgonha, e o cara valoriza se notabiliza. E todo mundo está fazendo isso. O Biondi Santi, lá em, no Castelo de Montepó, tomei três vinhos dele, de microterruar, que você fala, não é possível. Cara, fala para você que eu sempre defendi isso, desde que a gente começou, porque na verdade foi o, no passeio de bicicleta lá pela, por Mendoza, por Lujan, né? Foi em ah. Lujan de Cúdio. Os vinhos que mais me encantaram na época foram justamente esses, né? Porque, na verdade, é ali que você percebe a questão do terroir, mas na, na, na essência, né? O que Quando a gente aprende na escola de sommelier, é? o terroir fala, ah, beleza, é tudo que influencia e tal. Mas quando a gente pega na prática, bicho que aí é no microterroir mesmo que você vai ver a diferença, como que o Malbec do da mesma vinícola, só que colhido em, em, em lotes diferentes de vinhedo e vinificado separadamente, fica completamente diferente. Tanto que uh, recentemente... Não, recentemente não, faz uns cinco anos, eu acho. Recentemente, cinco anos, né? Porque a pandemia <laughs> que fez um hiato aí. Fez Mas uh, eu fui no, no, num tasting lá do pessoal da Wines of Argentina, e, e eles estavam justamente uh, vendendo né, o conceito para os brasileiros aqui, para os jornalistas, influências é, de micro do Vale do Uco do Vale de Uco, né, porque eles Não é? descobriram né, fizeram estudos e tal de solo e tal, descobriram que tem vários tipos de solo diferentes dentro do, do Vale de Uco, Beleza, a insolação é basicamente a mesma, a altitude se o vinhedo tiver na mesma a, é. Às vezes a, a exposição. A é exposição diferente. solar é, é diferente. Isso é verdade, né? Porque tem é, o lance muda, da, da muda exposição solar vai mudar demais. Muda é, pra exatamente. Caramba. Mas solo também, solos é diferentes. Então microterroir é uma coisa belíssima. Agora mais uma polêmica. Como é que a gente, é, como é que você <laughs> enxerga o futuro do vinho? Se enxerga mais com o vinho de microterroir ganhando espaço? Ou com um vinho mais industrializado e mais massificado ganhando espaço. Porque aí são. Eu é uma que... questão difícil também, né? Eu acho que são mundos diferentes, Rodrigo. São Porque, por exemplo, quem vai ousar colocar uma levedura industrial numa micro parcela lá do BBS 11 ou da. Não, oh. não ele não, não vai. vai. Não vai, porque vai Concordo. furar todo o argumento dele. dele é. Em contrapartida. Você pega um vinho de volume. Podemos até citar, que eu, que eu gosto bastante. O, o Salton Classique. Faz milhões de litros. Usa o tip É tudo uh, convencional. Só que é muito bem feito. Concordo plenamente. Se você não. Uh, uhum. Aí o enólogo é fundamental. No do micro terroir, ele que não faça a merda para não estragar a uva que ele, que ele recebeu. Concorda. Então. São mundos distintos. Um mundo é da natureza que manda. O outro mundo, o enólogo comanda a festa toda e fala: não, não, bota sulfuroso, eu não quero uma bactéria aqui, é foda-se de Pô, agora eu vou botar a levedura. E eu o que acho que tem que... mais espaço no nosso futuro, hein? acho que os dois, porque os dois, os Claro, dois. porque o de entrada tem sempre mais público, é mais barato. É vinho de volume, você faz 7 milhões de litros, é uma coisa. Você faz 500 garrafas, mil garrafas, duas mil garrafas? Vocês dois acreditam que esses, esses, é, esses dois perfis de consumidor vão crescer no futuro? Eu também acredito, acredito plenamente. Acredito plenamente, plenamente. plenamente que vai. Ó, então. Eu sempre digo o seguinte: o vinho brasileiro teve uma perda, e vou citar agora que o Didu falou e, e acabar deixando passar uma perda inestimável. A morte jovem. Do grande Ângelo Salton, Sem dúvida. atrasou o vinho brasileiro em mais de 30 anos. Porque o Ângelo, eu gostava demais, a gente tinha escritório um do lado do outro, eu falava, ele falava assim: Ó, oh, baixinho, vem aqui que você vai experimentar o vinho que eu vou lançar. O gordão. O Ângelo era um gênio. Ele, aonde ele ia, ele levava o vinho dele, fazia as pessoas beberem. Eu lembro do eu, o Ângelo fazendo, e ele obrigando os clientes a beber. Servia não falava mundo. nada pro Ângelo. Nada. Primeiro que ele era enorme. Não, é, é. o Ângelo. Uma fez... bofetada dele. Sim, ninguém... ninguém vai negar. Se o Ângelo não morre, o vinho brasileiro estaria vai. em outro patamar, porque Ô, ele Bruce, era unanimidade Então, é verdade é que eu vou te contar um fato. Quero eu ouvir. Tive, eu tive o prazer também de ter desfrutado da amizade do Ângelo. É, falo dele, me emociono. E quando eu, eu fiz o eu meu primeiro programa de vinho, que era nas, na CNT, eu cheguei para levar o projeto para ele. Ele olhou o projeto, olhou para mim e falou: Didu, a Salton vai botar 5 mil reais por mês, todo mês, e você vai procurar os 10 principais produtores que eles têm que pôr também, porque nós precisamos disso. O único programa que tinha era do Lopes. Ah, ah esse vinho. O Lopes que agora <laughs> cara... vende vinho irregular, o Lopes toma Epa. vergonha na cara, toma vergonha na cara e para de vender vinho que é de descaminho. Você não pode vender o vinho que veio na mala, ele é para seu consumo. E não veio na mala porra nenhuma, porque você mostra a sala cheia de garrafa lá. Sai dessa, muito feio. Você é um cara que as pessoas gostam. Eu tô decepcionado. Desculpa usar seu canal. Não, porque é, eu tô eu digo, revoltado. Não, porra, não acontece nada. É. Não acontece nada nesse país. Nada. Porra. É. E o cara que faz tudo certinho se ferra? É, a gente Por que, tá que você não vende vinho, vo... problema, você não cara. vende vinho falsificado? Eu estava falando com o bruxo sobre cara, isso e agora. E o salame cara. do consumidor, que é um tonto. Ó, se você compra vinho. Muito barato, você é o trouxa, bonitão. <laughs> não perca por esperar, porque seus amigos um dia você vai virar as costas e vão falar: vem o trouxa, acha que sabe mais que todo mundo e compra barato. É. Porra, não existe isso. Na não. verdade, a gente detona o mercado formal, né? O A gente estava conversando gente isso, isso antes de você chegar. Bom, voltando, desculpa isso aí, que eu fico, fico nervoso. O tá Ângelo ótimo. então falou: precisa, só tinha o programa do Lopes de madrugada. Que não, não vendia o conceito do vinho. Ele pegava vinhos caros, uhum, elogiava uhum. e tal. Poderia até funcionar para vender lá no tempo da... da como chamava? Importador, quando ele saiu da Espanha Não interessa. Uhum. Não interessa. Aí o. Eu, aí eu, sabe o que aconteceu? Nenhum comprou. Só o Ângelo comprou. Nenhum comprou. Nenhum comprou. Que tal? O tá gênio. explicado quem era não, o Ângelo. O, ángel, não, não, o gênio. Mas você sabe... ó, Galera, até esqueci de avisar. para Quem quiser fazer uma pergunta direta para o Bruxo, para o Didu... Enviem aí um superchat, colaborem aí com o nosso projeto para trazer cada não. vez mais essas figuras e façam uma pergunta que a gente lê aqui ao vivo e, o e faz é para eles. O Didu é maluco. Não, é, isso o aí, isso aí não. é pleonasmo, hein? Didu maluco é pleonasmo. Ô Félix, eu gosto muito de você, você é a minha audiência cativa lá é. no Dicas do Didu. É, é isso aí. Mas. Ó. Ma e, ó, quem Pergunta que... É que eu respondo é mesmo. Isso é. Né? Pergunta Didu, aí, manda O, o Dudu, como dizia minha mãe, não tem papas na língua. <laughs> e mas... já deixa o like, hein, galera? Já deixa oh... o like no vídeo aí. O Meu Didu... filho fala, pai, você não precisa ser um sincericida. <laughs> é, pois é, né? <laughs> às vezes, às vezes. <laughs> é, não, é mas é, tem <laughs> coisas. Olha, Dudu, tava... a gente tava falando sobre esse negócio do descaminho e um... não importa quem. Bruxo, você monta uma confraria pra gente? Ensina como que é? Ensino duas condições essa história é boa a primeira primeira reunião da confraria tem que ser de vinhos brasileiros boa não mas veja bem não não essa é uma condição aí o cara não tá bom e tal mas ó a segunda os vinhos eu falei e a segunda é o seguinte aí ele falou não eu tenho uns vinhos tudo bem eu faço da, dos vinhos que você quiser mas eu quero ver a nota fiscal é. aí ele falou assim não veja bem porque eu tenho fornecedor eu falei cara eu que não sou ninguém, só o Serginho Bruxo, combato o descaminho. Aí eu vou lá na sua confraria, aceito você usar tá vinho falso de descaminho, não, vocês vão me fotografar zero. e aí os caras vão falar: ó, oh, o bruxo, na hora de ganhar o dinheirinho dele, finge que não tá vendo que o vinho é, é de descaminho. Não, não eu combato o descaminho, bruxo, sou contra vou te contar uma história. e acabou. Vou não, mas eu contar... até vou te defender. É. O Alexandre falou. Que o Didu falou só para comprar vinho caro. Não, não é não isso. Não, foi isso que ele falou, não. Foi Alexandre. isso que ele falou, não. O que ele está falando é o seguinte: vinho de descaminho é naturalmente mais barato, né, galera? Pode ser falsificado, né? Entra sem pagar Exatamente. imposto e tal. Tem que comprar... E aí é lógico que ele vai estar tá mais barato que o mesmo rótulo entrando formalmente no país. Só que você comprando vinho de descaminho, você está beneficiando aí crime organizado, não, o crime é organizado destruindo organizado o de mercado cara. formal. Então o é isso crime que organizado ele quer dizer, tem... entrou no mundo do vinho e no posto de gasolina. É, não é, é... para comprar vinho caro não. Tem não? empresa, tem empresa. Que eu não posso dizer o nome, porque depois vão mandar me matar. <laughs> que está provado que é dinheiro do PCC, uma empresa é. grande. E é. ela compra vinho legal e 80% é de descaminho. descaminho. Sei lá se é roubado, sei lá se é falsificado. Está é, aí porra. no mercado. Agora, por que não acontece nada, Bruxo? Rodrigo, por que não acontece nada? Para mim, a polícia é conivente e poder, o poder. É... Público público brasileiro é ah, conivente, deve eu... ter deputado safado, é. gente... tem, tem que ter corrupto até no meio para dar essa um... costa quente. Eu almocei Exatamente. com um policial federal é, esse ano ainda, ele falou, é Rodrigo, para cada dois que a gente pega, oito ah. passam. É. é basicamente isso. O Evandro mandou ali uma pergunta para você, Didu. Fala, Evandro. Obrigado aí pelo superchat, Evandro, maravilhoso. Didu... O Brasil tem potencial para encarar o mercado chileno no que diz respeito à exportação. Uh, Evandro, você está querendo dizer se o vinho brasileiro é, tem potencial para ser exportado ou você está querendo dizer se o vinho brasileiro pode competir com o chileno aqui mesmo no nosso mercado? É, só, Mas se você quiser responder, responder os dois. Como ele chama? Evandro. O Evandro. Evandro. O Ivando, eu te diria o seguinte: em primeiro lugar, é um problema de volumes. Para você ter ideia do que o Chile produz, a Conte Toro sozinha produz mais do que o Brasil inteiro consome de vinho de todo tipo, seja importado, brasileiro, de mesa, o que for. A Conte e Toro sozinha. Então, por aí já está. Segundo, uh, a estrutura deles em fazer vinhos de flex tank, eu não sei se você sabe, mas na China você pode fazer um vinho com 15% da uva chinesa e dizer que o vinho é chinês. Então a China hoje é um grande comprador de vinhos em flex tank, que são bagging box gigantescos que vão no navio e lá o cara põe lá um xing-yang não sei o que dele <laughs> e bota o resto de cabernet chileno e lança como vinho chinês. Eu não acho que o Brasil tem nesse momento estrutura para competir com vinhos para exportação igual ao Chile. Volto a dizer, os vinhos até R$ reais, os vinhos brasileiros são muito superiores a esses reservados todos. E se ele exporta, custa ainda metade do preço. Você encontra vinhos brasileiros de, de bom padrão, vinhos simples, de entrada, de R$ reais. Imagina que ele sem imposto vai custar menos de 15, porque você tira 55%. É o preço que ele teria de exportação. Portanto, há mercado para exportar desses vinhos. Agora, precisa ter vontade, precisa ter marketing, precisa ter estratégia comercial, coisas que são um pouco... Carentes no Brasil. É, né? um pouco carentes no é, Brasil. É, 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 é. Aquele outro rapaz que falou: não, eu vou comprar vinho caro, de jeito nenhum. Você tem muito vinho que não é caro, bom, seja brasileiro ou importado, e que não é do descaminho. O que nós estamos falando são as cartas marcadas. Não existe um sacicaia a dois mil reais. Não existe. Ele ou é roubado, ou ele é falsificado, ou sei lá. Ou contrabandeado, ou contrabandeado. Sei lá. Não existe, porque um Sascaia custa 5 mil reais. E só tem um importador que traz que é o Rogério da Ravan. É. Ele é o representante oficial lá do Tenuta Sanguido. Catena, a mesma coisa. Como é que um cara vende um El é Inimigo por 200 reais? Não, não vem, é mentira. Isso é mentira. E não, não, não adianta o cara falar, ah, não, mas é que eu trouxe na mala. Se trouxe na mala é ilegal, bonitão, porque o vinho na mala. Vocês precisam entender o seguinte: o brasileiro tem o direito e ninguém sabe explicar isso no Ministério da Fazenda. Eu perguntei e nunca obtive resposta. No passado eram dois litros que você podia trazer de qualquer bebida sem pagar impostos quando você viajava e que não ultrapassasse 500 dólares. Hoje subiu para mil dólares, mas antes de subir para mil dólares esse Número de garrafas, número de litros, subiu de 2 para 12. Algum malandro botou um na frente do 2 na hora do decreto, por algum interesse, sabe-se lá qual, e passou a ser 12 litros, litros, que significa 16 garrafas. O que que a lei permite? Eu posso ir para onde quer que eu vá trazer 16 garrafas que não ultrapassem mil dólares. Para consumo próprio. Eu não posso vender essa garrafa para o Rodrigo ou para o Brito, para o Bruxo, ou para você. Não posso. É ilegal. Tá certo? Simples assim, ilegal. Você pode trazer para consumir. E uma vez por mês. São Pode duas vezes, três, quatro. Não pode, é uma por mês. E tem o Wine Bar em São Paulo descolado de gente famosa que faz evento de vinho na mala, hein, cara? Tem é, isso, claro. meu cara? Então, claro. e é, é foda, é complicado Caraca. isso, galera. É complicado. É... Não, mas é tem, é tem. Chama até vamos provar os vinhos da mala. Isso aí tem e vende. Ah, <laughs> tem meu mesmo. Deus! Bom, do isso céu. Aí, sem falar nomes. Eu, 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 dentro da minha fase de transparência, que eu já era sincero, mas agora eu quero assumir, agora você é sincero e Eu quero assumir a <laughs> transparência total. Eu fiz muito com o Ramatiz e ali cereja, vinho da mala do, do Sávio Soares. O Sávio Soares é um, tem a Sávio Collections, conhece, nos Estados Unidos? É um mineiro. Ah, não conheço, não. Um mineiro Também foi não. para os Estados Unidos, virou sommelier, se apaixonou por vinho natural e tem lá uma importadora muito importante. Ele resolveu, um, um, há uns, muitos anos atrás, montar uma importadora no Brasil e ele trazia uma série de vinhos que ele ainda não importava na mala e a gente fazia um jantar para conhecer esses vinhos chamava o vinho na mala uhum. <laughs> é. É. não mas é isso galera porque a gente tem que formalizar esse mercado mesmo senão a gente acaba com o samuca é... diminui um pouquinho os comentários a gente recebeu um super chat aí queria ler para a galera que eu não consegui ler eu acho que é do jonas abaixa um pouquinho para eu ver o nome dele os comentários Ou sobe um pouquinho a porque eu não estou conseguindo ler daqui sobe um pouquinho a Aqui, ó, Didu. É o Jonas mesmo? Jonas dos Santos. Só subir um pouquinho a. a... Não, Não. Não. Está paradinho. tá parado. Tá, <laughs> tá bom. Mas a, o tamanho já tá bom. Ó. Didu, se o pessoal. Opa! Agora ficou. Não, você apertou Você deixou. Isso, deixa eu ler aqui no, no, no celular. Mais fácil. Ah, Jonas, tá lá. Aqui, Jonas. ó. Jonas dos Santos. Obrigado, viu, Jonas, pelo superchat. Didu, se o pessoal tem medo de sua sinceridade, faça o contrário. Assim. Tô aqui patrocinando. Sua coragem é fundamental para o futuro do mercado. Forte abraço. É isso Boa, aí. Boa, Jonas, é Jonas isso aí. <risos> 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 Obrigado. Posso ficar aqui? Beleza. Dido, agora vamos para uma parte Chega de boa. polêmica. Boa, chega de polêmica, é, vamos né? Vamos acabar agora. Senão o pessoal acha que via só a polêmica, cara. É. Os caras só meteram o pau, não, mas já polêmizou demais. achei ótimo, demais. Achei, ótimo <laughs> achei ótimo, cara. só, só espero que o Dido continue vivo depois <laughs> dessa entrevista que eu eu me controlei Você para não dar nó. Semana nome, que você... vem, <laughs> semana que vem a gente liga lá para ver se o Dido tá bem, pô. Ô, é, o Dido qual, uh, me diz aí, porque é uma coisa que o pessoal sempre me pergunta: né? Ah, Rodrigo, qual é o melhor vinho que você já tomou na vida? Eu não acho que existe melhor vinho, eu acho que existe ocasião, acho que existem experiências que a gente viveu e elas variam mesmo, e a gente, e a no, até nosso paladar muda com a idade, a gente vai. Enfim, mas me conta aí, porque você, depois eu quero saber do Bruxo também. Você que é um cara tão vivido aí no, no mundo do vinho, já teve a oportunidade de provar tanta coisa e ter tanta experiência bacana. Me diz alguma aí que você queira comentar que foi bacana e que as pessoas, talvez as pessoas possam revivê-la ou não, mas enfim, algo o Rodrigo, que você foi necessário. Você inesquecível? sabe que essa pergunta, você imagina o que é comum para mim, né? É, pois é. Eu, eu vivo de fazer palestra e, e de banners de alguns malucos que, patro... que entram no meu <laughs> sites que diga-se passagem não tem nenhum produtor brasileiro. Opa. Tá? Eu ia te parabenizar se você tivesse conseguido um. Hum, já tive, não, já tive, já tive, já tive saltom. Ah, já isso tive na época do anjo. Já tive, não, é não tive depois com as meninas. Considero minhas sobrinhas, mas no momento eu só tenho importador. O que não muda uh, picas para mim, claro porque que nunca não. ninguém me pediu nada. Graças a Deus. <laughs> E... O Luiz até falou que essa live vai dar do você é ídolo. <laughs> Valeu, Luiz. Um aí do Valeu Luiz, obrigado pelo super chat. Alguém no chat ajuda o Didu depois. Imagina. Mas eu, eu, eu sou uma pessoa tão privilegiada, mas tão privilegiada, que eu levo uma vida de rico sem ter dinheiro. Eu bebo vinhos é, né, que eu jamais compraria, eu faço viagens que eu não tenho condições de fazer. A convite, acabei de passar, meu querido amigo André Maculan uh, me levou 15 dias para a Itália. Porra. Oh, delícia. Não, você está brincando, visitar o o nosso amigo lá, o castelo, o castelo de Brolio, com o produtor, com o dono Francesco, atual barone, uma pessoa maravilhosa. São coisas assim que você. São coisas fantásticas, então, né, cara? Eu acho que isso mistura várias coisas, como você falou. Tem o vinho do momento, uh, da companhia, tem o vinho raro. Oh, eu, por exemplo, eu, eu tive um... Depois que minha mulher morreu, no ano seguinte eu tive um câncer de intestino. Caramba. Não falei para ninguém, porque no Brasil o cara que tem câncer todo mundo... Só falta apontar, ah, apontar na apontar rua e ah, né? você vai morrer na esquina. E por sorte, eh, eu era um câncer de intestino, não tinha metástase, e cortaram, emendaram o intestino. Pra, em quatro dias eu estava fora do hospital e em doze estava bebendo. Que meu problema eu falava para o médico, doutor, quando é que eu vou vo voltar a tomar vinho? Mas tudo correr muito bem em doze dias e assim foi. Então quando eu contei para o Cabral eu sou o Cabral, um grande amigo meu. O Cabral pessoal. vai vir aqui vai vir? falar com a gente. Vem, vem. Ah, o Cabral é um. Depois ele, é fera, você. ele é fera, ele pede é fera. Pede para ele contar isso. É, galera, aguardem, hein? Teremos Carlos Cabral é, por aqui. Você <laughs> esquece. <laughs> Uma enciclopédia. <laughs> Nossa Senhora. É. E as histórias que ele tem, que são maravilhosas. Ele vem aqui falar com a gente. O Cabral virou para mim e falou: eu vou abrir um vinho, um porto para você de 1800 e não sei quanto. Fui lá na casa dele, o Ramatiz foi junto, meu caçula, o, o, o meu filho nobre, Deixa eu e gente. abriu com tenaz ah, um morto que legal. de 140 anos. Muito legal. Isso foi o ano passado. Você abriu ah, Foi outra? agora, pô. Abriu outra, de Maldito, um pô. Vamos então, pô. Vamos aqui, Não, agora aqui, eu vou tomar aqui. esse. Ah, então tá bom. Você quer acabar com essa é. Ou... É. É. Vinha é uma então, coisa que a gente não recusa. Aí... O pessoal até falou que subiu um está bem dourado. Você não imagina o quanto ele tá mesmo, é tá diferente esse tá dia é, é Aquela coisa, se fosse na ficha da ABS, tava estompado. <risos> <risos> tá errada, a ficha. Ah, Dido, para com Mas isso. Mas continuei <laughs> sua história. Aí eu fico pensando, puxa vida. Eu não, eu não pensar, eu não existia. Eu não conheço essas pessoas, já morreram todas as pessoas. Provavelmente alguns desses vinhedos não existam mais. mais. É. Esse vinho foi feito antes da indústria química, portanto, ele é um vinho puro. Ele não teve nem veneno no vinhedo, que não existia, nada. e muito menos leveduras selecionadas que surgiram na década de 70. Apenas. Exatamente. Então, uh, e essas pessoas, será que. Será que porventura algum descendente dele eu cruzei em alguma feira <laughs> em Portugal? Essas coisas. É muito legal isso. Ah, né? isso, isso não tem preço. Não tem preço. Não é tem. o que eu digo. A, a, eu até vou ler um outros superchats aqui que mandaram para você. Mas é a, a experiência que eu tive mais cativa Que eu respondo para a galera foi: eu fui na casa de campo do Carlos Lucas, lá em Portugal, no um Dão. Grande amigo meu. Ele é gente boa pra nossa, caramba. Nossa, cara. cara raro. Recebeu a gente lá e talentoso, né? E aí, ele simplesmente me levou até a adega pessoal dele e falou: escolhe aí, vamos beber um vinho e tal. Eu falei: pô, cara, aí a gente estava com um grupo pequeno, né, da, da, de uma importadora. Eu falei: bicho, quando que eu vou ter essa experiência? E aí, qual o valor daquele vinho que estava lá, da adega pessoal do Carlos Lucas, de uma safra 1960, 1970, um vinho português que, né, que só o cara tem e tal. Não tem preço, bicho. Esse aí não é o valor monetário não da não experiência. Tem, não, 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 não. não é isso. Você sabe, né, cara? o Carlos Lucas me levou na Quinta das Lágrimas, ele era ainda na época daquela. Da Dão Sul. Me levou na Quinta das Lágrimas onde existe o, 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 o lugar onde teriam matado a... Teriam matado a rainha que foi morta antes de ser rainha, Dona Inês, Inês de Castro, onde teria sido assassinada Inês de Castro, e lá ele fez na, eles tinham Adão Sul tinha um, tem um vinho chamado não sei quem é Inês Pedro Inês Pedro Inês Pedro Inês, Exatamente. Inês. É, é, são duas castas que eu não vou me lembrar agora mas uma casta representava a doçura de Inês, acho que é o Frocheiro, e a outra casta a dureza do Pedro. Do Pedro. E essa história, gente, é linda porque o Pedro, que depois veio a ser rei, ele o pai de, do, do Pedro não é o nosso Dom Pedro, era o Pedro de Portugal, 200 anos é antes. É o Pedro I de Portugal. de Portugal. O nosso é Dom Pedro IV. Isso. Ó, é bom ter alguém Pode trazer. aqui. Pode né? trazer. Não, não, estamos com duas enciclopédias, aí, é pra isso. Vocês dois aí. O é, Deus... Disseram que vocês estavam com fome, né? É? que vocês estavam com fome. Pô, eu tô ah, com fome. Tá. Um aí chegou queijo Aí, gente, é um ouça um essa história. Aqui, ó. O pai, o pai do, do Pedro mandou matar a Inês de Castro, com quem fazer ele bem, já fazer... tinha tido filhos, ele era apaixonado. E consta que foi nesse bosque do, da Quinta das Lágrimas, que hoje é um hotel, eu dormi lá. E nós almoçamos lá, foi um espetáculo. E aí, o mais tarde, Pedro assume o, o, a cadeira do rei. E sabe o que o cara fez? Mandou desenterrar Inês de Castro, vesti-la de rainha, fez uma festa e obrigou todos. Sabia dessa história? Não. Obrigou todos os súditos, só tem puxar saco né? Você imagina hum. se hoje em Brasília é isso, você imagina no reinado de Portugal em 1300. Aí fez a corte toda beijar a mão daquele defunto putrefato. Ah, eu sei essa história sim. E aí cara. surgiu a frase: Agora que Inês é morta, beija a mão de vossa rainha. rainha. Por isso que a gente fala agora Inês é morta, é. quer dizer já era. Já é. era. É, e sabe o que mais que ele fez? Ele localizou os assassinos e promoveu um duelo entre eles. Até a morte. E, é, até a é. Mor Obrigou que arrancasse o coração de um deles pelas costas. Era Meu bom, Deus, era tranquilo, era jantar. tranquilinho. <risos> <véio>. <risos> bom, mas essa história para montar... Eu gosto de montar o cenário, porque é um lugar uh, realmente dramático. Aí nós fomos estar à adega da, da Quinta das Lágrimas. E, e vejo lá um, uma família que não existe mais em Portugal, foi grande produtora de vinho... Que é o uh, Carvalho, Ribeiro e Ferreira Carvalho, Carvalho Ribeiro e Ferreira uhum. Foram grandes produtores Faziam uma, uma, uma bagaceira de vinho maduro legal. Das, das melhores que eu tomei o, No momento em que o, o sommelier Pega uma garrafa antiga para nos mostrar Eu tenho isso filmado O Carlos Lucas fica com o olho cheio de lágrimas Olha que legal isso o que Foi Carlos eu fiz esse vinho. Não. Ele era uma, um, um, um começo menino. de carreira ah. um menino trabalhando na cavalo. Puta que pariu demais. Pô, eu, desculpe né? o puta que pariu. Mas, mas também... porra, como é que essas são aquelas cenas que eu tinha vontade de ficar as, talvez numa vilazinha italiana bem pequenininha. Anotar cara, tudo é isso demais, e fazer vixe. um livro, porque é tão lembrança... Faça, Didu... Faça, cara. Precisa Faça. Dinheiro, precisa, é... da... é. precisa de dinheiro. pessoal da. Foi muito boa história. <laughs> o restaurante Cassiano, que nos Ou apoia como? aqui, mandou falar que vocês estavam com fome. Ó, ainda Cassiano, bem que você falou, porque eu ia falar. <laughs> o restaurante Ó, Cassiano. Vocês é... que estão em casa, me desculpem. É. Mas... Cara, esse bolinho de bacalhau faz muito sucesso do Cassiano. Hum. Tem gente que vem de longe só para comer Nossa, esse bolinho. Caramba, Ele é bom, é bom demais, ele veio. O seta é ir lá no restaurante comer. É. A gente recebe Mas ele um aqui já Mas vem bom pra caramba. Cara. Do ó, Doutor. Ó, Doutor. Que eu sou amigo do Rodrigo, Veja bem que combinou a história que o Didu tava contando uh, bolinha. sobre uh, bolinha. Dona Inês, <laughs> né? De Castro, agora é tarde a Inês é morta. E quem quiser conhecer essa história do Didu e for a Portugal, passe em Alcobaça, no Mosteiro de Alcobaça de São Bernardo e Claraval, estão enterrados os dois. É uma história lindíssima, vale a pena conhecer. Portugal é o Brasil. Cara, fala a nossa língua. Vá a Portugal. Você sabe, é eu isso. costumo dizer é uma coisa. Nosso, o nosso patrocinador ah. é, português, é, é português, tudo, essa noite é muito portuguesa, É, muito, né? é, uma, casa é uma casa portuguesa, portuguesa com certeza. <laughs> o Dido, é. o pessoal, o Rogério de Souza, é. mandou aqui, ó. É, tem duas, ó. o Rogério e a Suzana. tá? Rogério de Souza, mestres, o que vocês acham de vinho em caixa, o tal do bag in box que você falou? Eu adoro. Eu adoro também, viu? Se você é quiser... um grande defensor. Eu, eu adoro também. E acho que o futuro tá aí e vamos abraçar mesmo o bag in box. Também é uma acho. tecnologia não. nova, não interfere negativamente não, no eu vinho. Vamos falar depois. Sobre vamos isso. falar. E a outra pergunta, Suzana Ferraz, ó, oh, pode ser minha prima aqui. Parente, <laughs> é, pode ser minha prima. Eu tenho uma prima Susana, só não sei se é ela que está aqui, mas pode ser. O que vocês acham do terroir de inverno que a gente estava ah. até comentando? Então eu essas duas. Suspeito. Bag in Box, terroir Bom, de inverno. Olha, é com do, vocês. o Bag in Box. Que é o... Eu sou um grande fã de Bag in Box e vou contar um segredo para vocês. Toda viagem que eu faço ao exterior, eu volto por Paris só para passar numa loja chamada Bibovino do Bruno Kenyu, é. que é um sommelier muito experimentado, que <coughs> embala bag... In, só vinho biodinâmico em bag in box. Chama bibovino. Isso é raro, hein? É raro. É, biodinâmico mas, em bag in box? Não, isso você não sabe quantos ele tem. Tem uns 40 é. produtores diferentes, maioria francesa. Mas é ele que embala? Ele desenvolveu um protocolo é? próprio de... Ai, em, de embalagem. E o Bruno Queniou era o enólogo do... do da galeria Lafayette, das, hum. da, da Pá de bebidas da Lafayette, é um cara fenomenal. Depois se sobrar tempo eu queria contar uma coisa de degustação. Tempo é, essa é dizem é assim que esse podcast hoje vai ter quatro horas. Fica tranquilo. <risos> <risos> Fica tranquilo e, Terminando de falar de Bag in box, me lembra de contar da degustação do Bruno Keniu. É. E então eu para vocês terem ideia como são três litros. Eu uso a minha cota de 12 litros com quatro caixinhas de bag in box numa Ótimo. mala de mão. É, adoro, adoro. Eu acho inteligente, eu acho é, brilhante. É uma coisa que serve para todo lugar. Agora, e, Dido, fala para a galera aí. Interfere alguma coisa no vinho bag in nada, box? Nada, nada. Sabe por quê? Não entra oxigênio. O nome bag in box é muito próprio, porque é um, um saco dentro de uma caixa. Bag in box, um uma sacola dentro de uma caixa. Essa sacola é de alumínio e ela é flexível. é cheia de, de vinho, ela é flexível. Se você tirar da caixa, você pode enfiar no balde de gelo, um branco, uhum. e no, no seu churrasco, Perfeito. na sua festa, e não estraga o saco lá, não estraga, lá, claro, não não estraga saco, nada. Lá, é aí. E aí você vai servindo quanto quer. Eu uh, consumo há muitos anos. Existia antigamente uma importadora que trazia Van de France, que era. Não vou lembrar, obviamente. O Van de France, eles traziam em bag de 5 litros. Eu tinha uma casa em Ilha Bela. E Van como, de France é. é o qualquer vinho, lugar da, da é, França, o vinho, o vinho, uva vinho é, comum, pode ser ah. de qualquer lugar. E eu sempre abusei um pouco da, do vinho e a minha mulher controlava. Quando eu abri uma segunda garrafa... Nossa, sua mulher é tão diferente é, das outras, ela, né? Ela falava, du. você vai abrir outra garrafa? Aí eu, eu falava, não, tá, ficava sem jeito. Com o bag in box, eu já estava na oitava taça, ela falava, Didu, você vai beber outra? É a terceira. Quem é que vai saber? Quem é que vai contar? O bag in box vai diminuindo lá dentro. Não estraga, dizem um mês. Eu já experimentei três meses de bag in box sem o menor problema. Não entra luz, não entra oxigênio. Como é que vai piorar? E se o vinho estragar rápido, o é da bag in box? Às é, vezes é do é próprio do vinho. Rio, é. exatamente. exatamente. Tá certo? Às vezes a é embalagem. Uma outra, aproveitar, não é para ser polêmico, mas para criticar de novo a liderança do vinho brasileiro, enfiar. Tão na revisão da lei do vinho. Eu apresentei um monte de sugestões, nem me responderam, um desrespeito total. Tanto os gaúchos como o Ministério é, da Agricultura, o MAPA, né? É, não me responderam, disse para procurar o deputado, não sei o quê. Bom, tá bom, vou esperar em votação para procurar o deputado. Mas os, os gaúchos enfiaram lá a proibição de importação de vinhos em embalagem de 5 litros do bag box? É, Não. Ah, qualquer um. Só o bag in box está em cinco. Ou aquelas, não, ou a garrafona, não, né? Só se forem né. as garrafas promocionais. Ah. É, é típico para ferrar o bag in box. Caramba. Só que o, picada. o que acontece? Uh, no Mercosul não pode funcionar isso porque existe um acordo internacional uhum. de reciprocidade onde o, o bag in box foi incluído. Portanto, uma lei nova não pode mudar um acordo internacional. Mas com a Europa não existe isso. Hoje um dos vinhos de maior qualidade em bag in box, que é o Lecubi, de dois brasileiros que moram em Portugal. Já provou o Lecubi? Não. Tem que ter na é? loja, bicho. O de onde é? O, o consultor é o Luiz Patrão, do, do Vadil Wines. Uhum. Lecubi? Le Lecubi. Tem embalagens. A embalagem foi premiada no mundo todo, é linda. Tô e, por fora e, desse. Nossa, tem branco e tinto, e são vinhos de outro nível. Tem um QR Code atrás que te leva para um vídeo direto do produtor Legal. falando do vinho. É, hoje em dia a tecnologia show. tá demais. E esse cara já tem um bag fora do box, que ele vende justamente. Ah, só o saco mesmo? Para então? enfiar na coisa. Aí ah, só tem que ser escuro o saco, né? É. Pra, é pra não, não, é metalizado. Ah, não, é, metalizado. Pra, é metalizado. Ah, metalizado. É. é metalizado. Esse cara, por exemplo, se essa lei é aprovada, vai afetar o bag in box europeu. Agora, os importadores, lamentavelmente, não apostam porque, por causa da durabilidade, o trâmite é tão complicado. Para chegar, né? Emba Consolidação de carga, embarque, desembaraço, é. a amostra, não sei o quê, não sei o que, quando vai para o mercado já passou. Um, Mas né? é engraçado dois, três, que os mesmo. poucos que estão investindo nisso estão ganhando dinheiro, né? Porque está vendendo, cara. Eu acho ah, sensacional. O pessoal lá da, da Segala de Curitiba só aumentou. Trouxe, começaram Sem a trazer dúvida. outros. Se não, se não tivesse ganhando dinheiro, não estava. Eles, eles trouxeram outra, um do Porta Seis, depois foi Júlia Florista. Enfim, a outra foi, pergunta era do. Do Terroir de Inverno. E ah, é, eu descobri que é, a produção me falou, é minha prima mesmo. A ah Suzana está é? aí. <laughs> Ela quer saber a opinião de vocês do Terroir de Inverno. A opinião de vocês. Ó, oh, Suzana, a minha opinião. A minha opinião é o seguinte. É extraordinário. É um sistema que já existia na agricultura, em vários lugares, especialmente na Índia. E o Murilo Regina, Murilo... De Albuquerque é da, Regina. Murilo Regina, da Epamig, adaptou isso para videiras com um sucesso estrondoso. Ele fez o primeiro vinho que é o Estrada Real, se não me engano. Primeira não é Estrada. Primeira, primeira Estrada. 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 por que eu chamo. É. Estrada porque a não, a, a primeira Estrada Real. Ah, então é isso. Primeira Estrada Real. É um vinho, vinha é. a primeira Estrada que inclusive foi vinificado no. Ele foi vinificado, sabe aonde? No Guaspari. A primeira foi a mesmo. primeira. É. Foi vinificado no e, Guaspari. E fez grande sucesso e hoje ele virou um grande consultor uh, e funciona muito bem. Consiste no quê? Você quando a videira vai, vai florir eles podam a videira toma um choque se recrudesce, e, e depois ela é despertada através de um produto que isso eu não gosto o Dormex que é muito tóxico que devia chamar a de Cordex né Acordex, não Dormex não Dormex é, <laughs> que faz a, a videira brotar de novo eles fazem isso quando véspera do inverno porque aí você foge da época de chuva, porque a chuva na colheita é um desastre. Encharca a uva, o vinho fica pobre. Com isso, você colhe a uva no inverno que é seco. Ela acaba brotando junho, julho, dá as frutas isso. da colheita em junho, e julho. São vinhos extraordinários. Está tá, uh, mostrando um caminho fenomenal, especialmente numa região muito rica. Que é o interior de São Paulo e Minas Gerais é e até Minas. Goiás e tal. E norte do Paraná, e, norte, e é. Brasília, hoje em dia. A, tá minha, tão... a minha única crítica: é. tem que fazer vinho com levedura <laughs> selvagem. Selvagem, porque você não pode tomar 10 Sauvignon Blanc iguais. É. Não pode, tá errado isso. É, o... Tem a questão. Diz aí, bruxo. Ô, Didu, é, o problema não é. Eu acho que. Esse aqui é se tejo, pessoal. Que a é gente que é a começou. É, sempre tinha um único enólogo vinificando e tem uma, uma tendência. Hoje estão tá variando os enólogos. É, o vinho de dupla poda é uma realidade, veio para ficar. É, tem muita gente, mundo afora. É, eu tive um, um contato há pouco tempo com Michel Friu, que você conhece. Claro. Ele pediu para. O bruxo, eu queria conhecer a dupla poda Eu falei, não cara, você não vai conhecer com quem Você falou, eu vou te levar na casa do Murilo O cara que criou isso aí Porque a dupla poda Além de ser uma, uma realidade E o Murilo teve o discernimento De estar fazendo o doutorado dele em Bordeaux E perceber que o clima era igual a Serra da Mantiqueira, só era é. invertido, é. né? Porque todo mundo fala assim, ah, mas não foi o Murilo que inventou? Ele nunca disse que foi ele que inventou. É. Ele disse que ele adaptou para vinhos finos um e mais. Hum. Eu sempre digo a mesma coisa quando as pessoas me perguntam: quando o Colombo pôs o ovo de pé, todo mundo disse: e isso eu também faria, porque não fez. É, Por que não fez? É. Então o crédito é do professor Murilo de Albuquerque Regina, Sem dúvida? sim, Sem dúvida. e do Dr. Marcos Arruda que acreditou nele lá em poços de Caldas e financiou isso. Vou fazer Murilo, que eu pago. Aí hoje o Brasil é um país vitícola, graças à dupla poda. No, olha, o Didu é pouca coisa mais velho que eu, mas eu já queimei minha língua várias vezes faço <laughs> questão de falar isso. Quando eu fui no Vale de São Francisco a primeira vez, eu disse, este lugar não tem condição de produzir bons vinhos. Queimei minha língua. Produz bons vinhos. Mas, gente, de bons para grande, há uma distância imensa. O que eu quero dizer é, a dupla poda que muita gente critica, que muita gente fala, é uma realidade. Quando, Didu, se em 2000 alguém falasse para você... Que Dido, eu com um vinho do interior produzir, de São Paulo. Eu vou Não, não vou no interior ainda, até a gente ia tolerar. Você vai tomar um vinho de Brasília. O que você faria? Nossa, não. Não vai mesmo. Não vai mesmo. Não vai mesmo. Então, isso é a dupla poda, gente. Acabou com esse negócio da isotérmica. Eu gosto de falar isso. Porque o pessoal fala assim, não, porque se não tiver... Esquece a isotérmica. A dupla poda mudou a cara do... Meu, nós estávamos falando de chileno vindo aqui, de francês vindo aqui conversar é. com o Murilo. Pois Pô, é. como é que é isso? É. Porque o Didu, que entende muito mais de vinho de Bordeaux do que eu, sabe que Bordeaux está aquecendo. Didu, Porra. na década Tem de 80, agora. 90, 70, a gente falava aprovada, né? uma safra é. que prestava em Bordeaux, porque hum. Bordeaux produzia muita coisa, porque não tinha safra que dava. É Hoje, nós temos cinco safras seguidas é. de vinhos de Bordeaux de excelente qualidade. É, porque... galera... E olha só, vocês sabem que... Eu só queria falar para vocês dois, viu? Esse papo aqui. A gente tava quase a todo tempo assim. Quase 400 pessoas nos assisti assistindo. Ah, ali, que viu? lindo, cara. Vocês não têm nada Coisou melhor para fazer? <laughs> Agradeço a todo mundo. Tá ouvindo é dois aí, velhinhos galera. e um novinho. <laughs> não, não tão novinho, mas... Eu cara... queria contar para vocês o que eu aprendi Falei. com o Bruno, o Bruno Kenyu a respeito de degustação. Por favor. E ó, pessoal, quem quiser mandar pergunta, a gente daqui a pouco vai começar o nosso desafio. Toma essa! É, eu vou tomar direto. Toma eu essa, vou, Eu vou contar para então, vocês, para vocês fazerem isso em casa, com os amigos. Eu estava em Portugal, há um, sei lá, oito anos atrás, quando eu conheci o Bruno, num, num evento chamado Simplesmente Vinho. São vinhos alternativos portugueses que acontecem... Na cidade do Porto, em fevereiro. E aí, uh, os convidados, Jamie Good, o Sarah Hamed, o Didu Russo, <laughs> de, de Penetra, e o Bruno Kenyu estava lá, então cada um fazia uma palestra e tal. E o Bruno foi conduzir uma degustação. Você vai adorar isso. Então, vamos supor, aqui nós estamos tomando o quê? Esse é um cirra. Um cirra do... português. Do, do tejo do também. Tejo. É, porque a casa agrícola. Faz Ele os pegou lá. o vinho e falou assim: Olha, gente, poderia ser esse vinho, né? Estamos lá em Portugal. Vou propor a vocês o seguinte: vamos avaliar o vinho pessoalmente, cada um com o seu padrão, com as suas informações, com a sua memória olfativa, tudo. Vamos provar o vinho e guardar essa informação do que você achou. Aí todo mundo. Fez uma radiografia do vinho? Fiz. Bom, agora todo mundo vai pôr um pequeno gole na boca, não vai engolir, até o mandar. Vai todo mundo ficar com ele na boca, deixar dissolver na saliva e ficar de olhos fechados por um minuto. Porque a tese dele é a seguinte: a comunicação do vinho. Com o ser humano, é através do DNA que está na nossa saliva. Se você dissolve esse DNA com o, o DNA do vinho, você vai perceber infinitamente mais esse vinho. Então ele col colocou na boca, convidou todo mundo a fechar os olhos. O microfone é de dor. Desculpa. Colocou na boca. Todo mundo. Com... Já estava. É <laughs> o que acontece normalmente. Não sei porquê, nesse podcast a gente vai <laughs> ficando mais à vontade. Convidou todo mundo para fechar os olhos um minuto. E aí, então, engolir. Pode engolir. Bruxo, você não tem ideia. Era outro produto, imagina. Legal, cara. Era um produto muito superior. Por... O vinho misturado com a saliva. Com a saliva, porque ele criou um entendimento nosso com o vinho, porque a saliva tem o nosso DNA no momento em que você faz esse amálgama da, do vinho com a saliva, você criou uma comunicação das duas coisas, cara uma coisa simplesmente divina Pô, a saliva então tem que entrar no conceito de terroir também eu adorei eu vi isso porque eu sempre discuto em degustações e eu brigo por isso Estávamos é, numa degustação um dia desse, e um, um sommelier, não importa quem. Uma senhora disse assim, Meu Deus, que aroma de jambo. E esse sommelier disse, a senhora está enganada, não, não existe. Não está no descritivo Aí, aromático. <laughs> tomar banho, Aí, né, cara? o que, que eu fiz? De Deus, cara. Você sabe o que é jambo e já comeu jambo? É, Ficou é. bravo comigo depois. Não, então não diga então que não, não tem. não diz isso, cara. É exatamente. Não diga que não tem. Sem dúvida. Porque, na verdade, tem uma menina em Manaus que fez uma roda de aromas só de frutas amazônicas. amazônicas. Olha cara. que demais. É caro. Cara, não. a gente tem que entender isso. A pessoa, a memó por isso que chama memória ou Claro. É Isso aí, cara. E outra coisa é o que e é, isso aí é o que a gente falou lá no começo do papo. Esse é o tipo de perfil de sommelier que a gente não quer, Já, <laughs> porque isso aí é, é o que atrapalha o crescimento Já do vinho. É, Como assim? Uma pessoa dessa sommelier é de que, livro. Ainda bem que você não defendeu. ajuda. <laughs> ainda bem que você defendeu, porque imagina a moça, se ninguém tivesse não mais vinho. Nunca fala, mais Nossa, ia falar, nossa cara. Não eu é senti o É, para pra mim. O é, é pra mim é. É. Exato. Então, se você falar que tá sentindo o cheiro do armário da sua avó, tá certo. O é, tá Vou certo. contar uma história disso. <laughs> não, mas é verdade. Agora, é lógico que eu, como professor, você, como professor, o Didu. A gente não vai. Não ajuda a classe eu falar que eu tô sentindo o, o cheiro do armário da minha avó. Claro. Porque ninguém cheirou o armário da minha claro, avó. Claro, exatamente. Então a gente vai bu buscar descritivos aromáticos que sejam mais. Hum. É, comuns. Comuns. Né? Perfeito, perfeito. Agora, não tá errado, galera. Esse cara, cara, é esse o ponto. Cara, tanto não é tá, assim. tá errado. É ponto, é Didu, aí. eu tenho uma menina, eu sou velho, mas tenho filho pequeno. Eu tenho uma menina de 7 anos. Que barba, idade e dá é, minha neta. E pô. eu sempre brinco com ela e falo assim: Valentina. Que cheiro é esse? E um dia, ela falou exatamente isso. É o guarda-roupa da casa da minha avó. <laughs> que sensacional! E era mesmo. E era mesmo! Cara, porque isso é memória fativa. Claro. É óbvio que a gente não vai contribuir exatamente o que ele falou, falando: Ah, isso cheiro o é. pneu da minha bicicleta. É. Mas, como eu também, às vezes, critico, e as pessoas ficam brava comigo, eu falo, a gente tem que trazer gente pro mundo do vinho. Cara. Não tem um agradável aroma de subuá. Mas que subuá? Cara, o boa. cara nunca teve não. na França, não sabe <laughs> o que, que é. É, me, Pô, me eu, eu, sinceramente, agora vamos jogar mais polêmica na roda. Aquele documentário do Netflix lá, o Som, <laughs> né? Que é eu, eu não da galera assisti. que tá eu ouvi prestando a prova. Né? É, eles estão prestando a prova do. Bicho, se todo mundo que quer tomar vinho assistir aquilo lá, ninguém mais toma, porque é, é, porque é um bando dá, de neurótico é. lá. Tipo... É. O, o vinho é degustado? É lógico, aquilo lá é, uma, é algo muito específico para uma prova prestigiada. Vai mudar a vida da pessoa que passa naquela prova. Então é lógico claro. que ele mostra ali os sommeliers <laughs> como se estivessem num cursinho pre pre prestes a prestar vestibular. É, outra, é outro ritmo, né? Outra Não, são, rotina. são coisas diferentes. O que, é que o cara. Não o cara é... quer ser um sommelier. Ele quer ser um master sommelier, ele quer ser um. um, um master of wine? Mas é uma coisa. Ou ele quer ter prazer com o vinho. Exato. O vinho foi feito para o nosso prazer, ele não foi feito para ditar regra de etiqueta <laughs> ou definir o aroma <laughs> correto do. Ah, vai se fuder. Alguém falou ali mangueira cortada, pior que é, teve isso, mangueira... acho que é no documentário. O, o cheiro da caixa da bola de tênis. <risos> <risos> ah, Mota, cara, isso é complicado. <laughs> é o que, que a gente vai fazer é que eu sempre digo, o que, que o bruxo quer. Eu quero trazer gente para beber vinho. É isso. Para mim, Olha, eu quero fazer uma perguntinha para vocês. Antes, só Vamos queria lá. ressaltar aqui. É, o pessoal comentou aqui que a gente vai se ver no dia, no dia. Pessoal, bastante gente dando parabéns. Obrigado. Uma obrigado. pessoa falou aqui. Pode multiplicar a audiência, porque aqui em casa estamos assistindo em dois. E, <laughs> ó, é isso, é isso aí. Boa, boa. Bacana, boa. bacana. E que a gente vai se ver no, no encontro do dia 19. Vocês Estarei... estarão. Sim, eu dia 19 Você estará, não, não, Dido? Mas... Você vai... Pô, Olha, Dido, bicho, eu, eu, caramba, eu vou te dar uma aqui. notícia triste. <laughs> eu te você falei tá... que eu só ganho dinheiro de banner e de palestra. <laughs> aí você vai ter que, que dar uma palestra, palestra. <laughs> ah, tá bom, aí tá perdoado. Cê, cê mas respeita. ano passado você estava aqui. Eu estava, como tá, você? Foi, foi do tá, assim. Esse ano vai ser maior é que o do ano passado. Se quiser o pessoal colocar o QR Code aí, pode colocar com as informações do evento e tal. Esse ano vai ser maior. Os produtos, a gente escolheu é no a No mesmo tema. lugar? É, no mesmo é lugar. Aquele lá. lugar lá é fantástico. É, é difícil encontrar um lugar. Lá. Não, ah, uma grande Rodrigo. feira, cara. Você está é. de parabéns. A gente está. Deixa a eu gente fazer não uma pergunta é, é para você. Né? A gente não é igual a Mistral. A gente não tem o não, mesmo mas... dinheiro da Mistral. <laughs> mas vai chegar lá. Mas, mas do, dos descoladinhos, do, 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 dos, dos outsiders. É, a nossa feira é legal para cacete. É isso aí. Então, deixa eu fazer uma pergunta para você, então. É. Eu e o Didu somos do mesmo segmento. né? Cara. Explica direito isso aí. Vinho de bicicleta? Vai acontecer. Você falou dia 19 O festival. Não foi de é. Pô, caramba, fala do vinho de bicicleta. Festival, tô, acho que a audiência tá sabendo. É o não, festival não Vinhos de Bicicleta, a gente vai reunir. É... Mais de 30, na verdade, esse ano até entre 30 produtores, e importadores e não só produtores nacionais. Legal. Porque hein? vai ter a Estanhari, do Uruguai. Bárbaro. Mas vai estar como vinícola mesmo. A, a Goulart, da, da Argentina. Legal. A, oi? A Casa Agrícola Portugal. O Luiz, é. cara, vai estar Luiz lá. Vai o estar Luiz, lá. Luiz é ah, o nosso patrocinador. Bárbaro. Então é um, é um evento muito legal. Como foi, inclusive, o da Mistral, pelo que você falou, que foi legal. Porque é a oportunidade do pessoal ter contato com Não, direto e, com o produtor, isso é muito rico. trocar ideia, isso é muito cara, rico. trocar. E são mais de 300 rótulos. E conversar Vai ter com rótulo o produtor icônico é lá. Aí tem vários. O que eu acho mais legal também, tem vários, uh, vários personagens que já passaram pelo canal Vinhos de Bicicleta. O Sasha, que traz vinhos da Califórnia, é um deles. Eles estarão lá. Vão então, tá o pessoal lá. que acompanha o canal claro, sempre. Acaba conhecendo vai tá pessoalmente. Lá. Vai ser demais. É cara. Sensacional. Isso é, isso. isso é uma das coisas mais legais, porque o vinho. Ele. Beleza, a rede social ajuda. É importante a rede social para difundir essa cultura, mas o pessoal é. Agora, o encontro se, pessoal se você é, muito... permite, é uma delícia. Eu quero Delicioso. dar um recado aí para a audiência. Por favor. Pelo amor de Deus, não vá usando perfume. Você jamais chegue na mesa de um produtor para tomar só o vinho famoso dele ou mais caro. Nunca faça isso. Peça primeiro o vinho mais simples dele. E converse com é. ele sobre esse vinho. Você vai ver o respeito que você vai ganhar desse é cara. Isso. Aí você Bela prova dica, os outros. Bela dica, Bela dica. Entendeu? Se você vê que não dá para fazer tudo, seleciona antes. Vê ali na lista... Quem é que vai estar? Tá? Fala, pô, eu quero esse, esse, esse. Faça direito cinco. Não precisa fazer todos. Faça direito cinco. E olha, jamais fique embriagado. Vinhos em feiras tem que cuspir. É feio, mas em feira não é. Em feira é lindo cuspir o vinho para você não terminar trançando o pé que é o fim da picada. Esse boas é o feio, dicas, né, Dido é. Sair bêbado de feira pela que a gente, gente vê de... muito. Nossa. Isso boas é dicas. que é o feio em boas feira dicas. de vinho. Não acaba <laughs> nunca isso. <Pela> com profissionais, <laughs> Não, Com gente embada. É. Pois é. Que coisa boas horrorosa. dicas, boas dicas. <laughs> Bom, vocês já o, o Bruxo vai pela primeira vez, né? Não. Ah, ano passado você Tava, teve? Ah, ano claro. passado você teve também claro, com a gente, tive. cara. Nossa, é. Eu e aí, vocês curtiram? grande Murilo. Adorei. Foi bom. Poxa, foi top, foi. que foi lá na, na loja de carros. E vai ser esse ano de novo, é. É Como porque É porque você é o chama seguinte? A loja lá? Austin. Austin, Austin Jaguar fazer, BMW. Fazer um jabá pra Austin <laughs> aqui. Nós é. somos um parceiros. <laughs> mas vocês <laughs> sabem que é, a gente gosta. Eu, isso foi uma das coisas que motivou a, a criação da vinhos de bicicleta em si, mas eu acho que. Vai muito para o lado de vocês também, porque vocês entraram no vinho. Se a gente entra num mundo como esse para copiar alguém, eu acho que não vale a pena. Eu acho que é por isso que o Didu faz sucesso, por isso que o, o, o bruxo é a referência que ele é, porque vocês são pessoas autênticas. Por isso que a gente quis trazer vocês hoje aqui, para compartilhar a experiência. Você queria era confusão, isso Confusão, sim. polêmica, fazer corte, depois <laughs> não, não é isso não. Mas vocês são autênticos, cara, porque... Em... Poxa, no vinho, assim como todos os mercados, mas no vinho, tem muita gente querendo copiar o outro, só em busca de like, só em busca de sucesso e tal. A questão não é essa, bicho. E o Festival Vinhos de Bicicleta, ele representa muito isso, essa autenticidade, porque tem feira grande, tem feira gigante, tem feira pomposa, tem feira natureba. A nossa feira é dos outsiders, cara. A nossa feira é a dos, é a dos descolados, é a, é a da galera que não. Que, que é artesanal, que é familiar, que tá, pô, pô tem os microlotes, é. o microterroir, e é o que a gente gosta. Não, um grande bicho. evento, grande é evento ele, ele tem a tua assinatura que passa essa sinceridade, esse conhecimento. É, eu recomendo realmente. Obrigado. Olha, Obrigado. Rodrigo. Isso que o Didiu <laughs> falou? E aquela moça que organiza, é. viu? Então, a gente, a, a, a tal é, é, uma pena a que vocês não daqui. estão vendo porque ela é lindíssima. É isso aí. O, esses dois, dois eventos que eu sempre falo para todo mundo que é fora do circuito paulistano, uh -huh. onde acontecem as grandes Sim. coisas, você conseguiu fazer um negócio fantástico aqui em São José dos Campos, que é o vinho de bicicleta, esse evento. E lá em Campinas tem o vinho no trem também que. Que é legal também que os gosto. caras conseguiram Sim. fazer um negócio. Porque sair do circuito. Tempo. Não é fácil, e, ter condição, não. e criar o que você criou, cara, realmente o Didu falou uma coisa. Você está de parabéns. Valeu. Você, o Murilo, <laughs> A Tawane. A Atawane tem que receber três vezes os parabéns porque essa mulher é lindíssima. Você não está mostrando ela é de ciúmes. Não, não, não. Eu entendo é, é. Minha namorada. É, é puro mas, ciúmes, ciúmes, não, não é, cara? É ela ciúmes. aparece sempre. No último episódio, ela, ela deu até tchau para a galera. Aqui. É, então você pede ela em casamento, ao vivo um dia. Tá viu? Opa! rapaz empatou um é. ali. É. Mas, mas, galera, muito obrigado de coração. É, duas referências. Eu, eu tenho vocês como referências. Eu fico feliz demais em ouvir isso. De verdade, de coração, porque não foi fácil, viu? Eu abrir fora de São Paulo. Eu morava em São Paulo. Eu pensei em abrir a Vinhos de bicicleta em São Paulo. Só que quando hoje a gente ouve até do público, bicho do público. Ah, chega gente mais próxima a mim e fala assim: eu falo, pô, já pensei em levar o festival Vinhos de Bicicleta para São Paulo e tal, porque é mais fácil, querendo ou não, ter né, um centro e tal. Eles falam, Rodrigo. Não faça isso. É. Não Na verdade, é... não, mas a gente já não vai fazer faz <laughs> tempo. Rodrigo, sua cara é ter esse evento em São José dos Campos, bicho. Porque é, é, é interior. Não foi bom. É sua pro origem. Vinho. Quem tem que agradecer é o vinho. É o vinho, exatamente. Bom pro vinho. A gente precisa mesmo claro, né, pô, mostrar claro, que tem, o vinho tá tem para todos em todo claro, lugar. É, claro que sim, parabéns. O que você consegue trazer de gente aqui, Rodrigo? Pô. O ano passado tinha gente da Bahia aqui. Tem, cara. Cara, é impressionante. É bem. um negócio fora do. <laughs> Fora pessoal, da casinha. O pessoal vai brigar com o Didu ali. Falou, não pode ficar bêbado? Então ferrou. Vai ter que ver. Não, ah, pode um Você pode ficar o, bêbado. O, o que o Didu falou é de gente do mundo do vinho. Não, é... Jornalista, sommelier renomado. Não, não, ele tá Aí, me defendendo. Cara é Eu falei de bêbado, pra todo, todo mundo mesmo. Uma coisa é você sair alegre, outra coisa é você sair imprestável. Isso é muito feio. Eu gostei do comentário do Miguel. É. Pretendo ficar educadamente embriagado. I, okay. é, é, é. <laughs> Aí, Miguel, Miguel entendeu. É isso. <laughs> Confusão boa. Muito Miguel. Bom. Você é um tremendo de um político, vamos, Miguel. <laughs> vamos começar o Tomássio e eu já faço uma, uma perguntinha para eles aqui. Vamos? Agora. Narizes um afiados aqui. Vamos tomar mim? água, vamos limpar o paladar. Opa, deixa eu. Tá vai ruim, vai piorar. Aqui. Essa taça não é para levar embora, hein? O bruxo bebe tudo. <laughs> não, fica com a gente, Bruxo. Obrigado. Vamos lá, aguinha para todos. Quebra, Bruxo. Você vem é, aqui. Eu tô com água aqui. Galera, é o seguinte. Agora a brincadeira é a seguinte. A gente tem que adivinhar. E o chat vai ajudar porque hoje está lotado esse chat aqui e a gente precisa da ajuda de vocês para adivinhar uva é a produção tá ali apostas para ferrar com a gente uva clima quente ou frio né país e safra e a... então, tá bom a gente vai então Embriagado médio sem gritaria. Isso aí, Rafael. Eu vou errar as cinco coisas. Mas dois. <laughs> Vamos errar tudo. É... Para mostrar que, ó, galera. de ah, dois, Mostra o e bruxo. pessoal, para eles verem. Vamos antes da brincadeira começar. Tem muita gente assistindo a gente. Essa audiência tá linda hoje. É... O que não fazer? O que não. Vocês podem até pensar um pouco. A gente vai, vai brincando aqui do Toma Essa. O que não fazer? no mundo do vinho. Pode falar o que você quiser, o que não fazer, o que vocês acham que pode, cara, evita fazer isso. É deixar de experimentar, deixar é, de provar. Repetir, o que for. repetir, na minha opinião, é um pecado. Ninguém sabe dizer quantos vinhos existem no mundo. Eu tenho um chute de dois milhões de vinhos diferentes. É é uma, uma hum, ideia uma que eu ideia, tenho né? de 200 mil vinícolas com 10 rótulos. Se você tomar um vinho por dia durante 100 anos, você não vai tomar 3% dos vinhos que existem. Como é que você pode repetir um vinho? Concordo plenamente. Não, mas você não vai sair dessa, não. Não, mas é. não, vai, é. não vai copiar do Diduda. Não não. não, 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 não. É 19 eu... do 8, galera, o evento, é, é isso? pessoal perguntando. Você eu... não vai sair dessa, não. Não, não vou sair, não, e vou responder. É. Vou responder duas coisas. Uma, quando você disse um vinho que te marcou, eu entrei numa adega de um amigo meu, não era amigo meu, desculpa, amigo do meu irmão, e ele falou: Ah, você é irmão do bruxo, quero ver se o cara conhece vinho. Ele abriu um monte de gaveta, cheio de barca velha, peramanca, beyond sandy, tá, tá, tá. E eu vi um vinhozinho lá no canto, eu falei: Eu quero aquele. Aí ele olhou para meu irmão e disse: Mas. Esse aí, que é o tal do bruxo. Eu falei, olha, escolhe os seus vinhos. A sequência, quem vai dizer como vai beber sou eu. Eu abro e eu decanto. E esse vinhozinho que ele falou que ele tinha ganho era um Quinta do Vale Meão. 2006, se não me engano. Você tomou agora é isso? Uh, não, tá fazendo um, um ano e pouco. Eu fui, e servi para ele. O cara Nossa. vai a Portugal todo ano. Importa os vinhos para adega dele, os caras entregam. Eu falei, Cara, eu nunca tomei nada, porque esse essa pessoa só tomava vinho por rótulo. Eu falei, Aí contei a história do é, que é, vale é, mundo. Né? Cara, um espetáculo. Agora, eu não vou fugir da pergunta. Qual era a pergunta mesmo? É. <laughs> o que não fazer? Cara, o que o Cui Didu falou para você disse, Não, não concordar é assim. Eu estive é legal, em Portugal mano. há pouco tempo e um português disse assim para mim. Se em Portugal todo dia você beber. Estou falando em Portugal, um país minúsculo. Não vou nem extrapolar o que o Didu falou. Se todo dia você beber um rótulo diferente. Um! Em 10 anos você não beberá todos os vinhos que tem em Portugal. Agora, se em 10 anos. Isso um português falou, eu não levantei essa conta, não fiz nada. Você não beberá todos os rótulos? Imagina no mundo. Cara. Para de ficar tomando é. Aí ah, eu sou bebedor de DV catena. Eu sou bebedor disso. Cara, varia. Claro. Vai conhecer uvas novas? Nós sabemos que tem mais de 5 mil uvas viníferas no mundo. Resumindo, o bruxo te repetiu. É, te copiou. É, é, é. Copiou de du, Mas, bicho. Copiar o de Du tá é uma obrigação, é uma saúde, obrigação. Saúde. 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 Ah, não tem como, tem que repetir, tem que beber ó, coisas diferentes. Vamos fazer. Vamos tá tá mostrar certo. isso aqui, ó. Você tá certo, Bruxo. Ó, fazer uma, an... o Bruxo vai fazer a análise dos dois, são vídeos diferentes aí. Não, Bruce. mas eu tá sei, mas aí, é aí, o, que eu, o que tem que mostrar pro Pro <laughs> público. Olha só, esse aqui é o Cirra então português. português um Vendo então, com esse vinho tá violado. Inclusive, produção, espero que vocês tenham escolhido um vinho bom, né? Pra comemorar meu aniversário, que foi ontem aí, pô. E do Didu que foi dia 5. É. Então, né, pelo amor de Deus, né? Tem que escolher coisa boa. Ó, a cor dele, galera. Tá um rubi de. Um rubi. Bastante translúcido é. aqui, não, gente? Não é vinho de idade. Não, não. O alo tá castanhado, tá. Didu. Não, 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 não pode tá ter castanhado. Idade. Castanhado, pô, pô, um deixa eu ver. Põe um brancão aí. Põe um aí, põe aí. Ver pô, tá. aí. Talvez vai é a ver, a luz o Que tá. tá dando reflexo. É, a luz não ajuda, viu, ali, Didu? Ah, pode ser. O alo tá castanhado. E você tá bem embaixo dela. É Mas por isso. é que dá para enxergar bem o dedo atrás da taça aqui, galera. Porque tá então um rubi leve, sabe Um, não um, um, sei, até puro, um, não. não, não é nem rubi, né É um púrpura, né galera, é... não sei Não, não, é, é, tá pro rubi sim Indo pra castanhada, unha Isso é a ala, tá, o, o ala já tá... ficou naquele ali Já, já foi, é, aquele é. lá é mais púrpura É verdade é, é. Esse aqui tá então um rubi de Pouca intensidade, um rubi Bastante translúcido, ala, acastanhado E nos aromas Deixa eu ver Vamos ver intenso não intenso aromaticamente? não complexo sim mas intenso não acho que intensidade média média, intensidade. média, média é. isso me parece Pinô no Ar do Novo Mundo parece Pinô mesmo é. É. Que, é. Que, ó se não for Pinot, <laughs> é alguma coisa tá errada aqui o problema é que tem umas uvas que são parecidas é, né sim. com a pinot, é, né é. pode ser um Gamé, pode ser um, um, um gameto é me parece Pinô no ar do Novo Mundo vamos ver não é sul-americano. Eu, eu ia votar em Pinot também, porque a hum. cara desse vinha é cara de Pinot. Ó, na verdade após posso provar, você também entendeu. Ó, é... Comprou eu, ingresso eu, aí, mês passado. Comprei ingresso mês passado, e minha mulher? Vamos sair de Seropédica, interior do Rio de Janeiro. Isso aí, obrigado galera, obrigado Miguel. Venha de Seropédica, Seropédica está perto de uma cidade do estado de São Paulo, onde nasceu o grande... Olha o microfone aí. Esse podcast tem é um problema, Bruxo. É, depois, esse, de um, depois de um determinado cara tá momento. Lá, é, tá <laughs> olhando ali. Começa a falar é, começa aqui, a ó. A é, seropédica tá perto de Queluz, onde nasceu o grande Mal bataã. E isso aí. Venha, venha para. Tá pertinho de você, cara. Daí a São José dos Campos é. É isso aí. Um ó, pulinho. País pode ser mesmo. Ercílio mais. País pode ser mesmo, hein? Uva, país? Pode chileno, ser. no país? Parece Pode ser um, um país, também. mas eu aposto. Ai, mas vamos não... de Pinô, vamos de Pinô. Não, mas o é? que a gente tem que falar? Ah, qual é essa? Velho ah, mundo, novo mundo, novo mundo? Eu voto novo mundo. Voto novo mundo. <laughs> é. Ah, é, é, a, a gente contra eles. Ah, nós temos ah, ele, que estar tá de acordo? Agora que eu a de gente bem. tem que. Ah, nós temos que estar tá de acordo? Vocês acham que é Velho Mundo ou Novo Mundo? Eu, eu, eu chutaria... Cara, tá difícil. É um vinho de média intensidade. É. Ele tem fruta mim é com rusticidade. Eu acho que é mais velho, mas... Didu, você é o convidado, cara. Eu, ah, eu vou eu na vou... frente. Você vai cê tá na Sim. frente do meu. Oh, eu, eu aposto. Eu adoro. Já vou direto. Eu não enrolo. Ah, vai. Eu não... Porque você pensa muito, fode. É, isso é verdade, cara. Isso é verdade. Ah, olha que muito... minha falar. Quanto... Vou falar um negócio Quanto desse. Mais... Quanto mais a gente sabe, mais a gente se ferra. <laughs> ah, e é. É. erra né? tudo. Cara. Porque quer acertar você tudo? É quer acertar então, tudo. quais são as perguntas? Velho mundo ou novo mundo? Velho mundo ou novo mundo? Novo mundo. Segunda. Clima quente. Aí a gente o país. País. Para mim, ou é Chile ou é Brasil. Uva Pinot Noir. Safra. Safra? É, é safra chute. é sacanagem. Safra é chute. Mas, safra é chute. <laughs> bom, vou, safra é chute. Eu vou chutar... Nós estamos em quando? Em dois mil... Vinte e A gente está em 23, e três. Em vinte Vou chutar 18. Pronto. Tá bom. Ó, vamos então com o Didu, que ele quer chutar. Depois, se o Didu errar essa, bruxa, aí a próxima é nossa, então. Tá certo. Se a gente tiver em desacordo, lógico, né? Uhum. É, eu... Bom, então vamos aí, produção. tão prontos aí? É... Didu quer novo mundo. Novo mundo, novo então. Novo mundo. Vai dizer se é ou não? Não é, cara. É velho mundo. É velho mundo mal feito, então. Velho. <laughs> Deve Se for pinou pro... no ar, é velho mundo, mal feito. Pois é, que isso, cara. Por quê? Gostou dessa? Eu achava que era velho. Não, Você achava eu que era que... velho Eu achava mundo? que era velho por causa da, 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 da não intensidade, porque acho que é um, um clima mais ameno. Você achava que era velho? Eu achei que era velho, porque eu acho que essa rua. Ah, tá olha, russo. vocês veem como tá é russo, que é. Tá russo, vocês veem como é que é. Ninguém falou pô, Eu mano, falei, tá pô! Ele falou! Ah, cara, que eu ele eu falou! Pegar, falou ele você falou. tinha falado, velho falou, Eu falei, falou, falei, falei. Falou, Mas tudo bem. Falou. Mas eu falei que, eu, que, que a gente iria no novo porque você é convidado. Mas eu pô, acho que ele tá errei, com uma. Pô. Não, mas tá. Eu acertei que eu ia errar tudo. Se isso aqui fosse um. Vamos dizer. Seja um pinô e fosse... Tem cara de pinô brasileiro. Tem, pode tem é, é ser. É que se for um... Eu concordaria com o dois, assim, se... se uh, Agora, bicho, poderia se ser for um no... novo país, para mim vai ser não, uma decepção é, muito é, é grande. Velho mundo, não, é velho é, mundo. É velho mundo. Não então. é país, é... é, não, é. difícil. Agora, vamos... O ah, que, que a gente tem que acertar? O país? O clima? Ah, é ameno, galera. Não, não, não... não, não cê... Não, clima, clima quente, não, não. não. Se for clima quente, tá clima tudo errado quente, nesse não. vinho. Aí eu só vou ter que concordar aí com o Didu. É, aí é aí vinho tá mal errado. feito. É, vinho é mal feito. É, Se for clima quente, né? Pô, cadê a exuberância essa da fruta do vinho aqui? destruindo o vinho. Se esse vinho é Pinot no ar e é do velho mundo, é. ele é mal feito. É, não. Não, não, olha tinha só. Que... Se fosse. Não. Destru... Eu não Depois, vou chegar ó, nisso. Mais um que vai matar o Didu. Hum? Mais não, um. Não vou chegar nisso. Mas é assim. Para ser clima quente, ele tinha que ter uma exuberância de fruta aqui É muito extraordinária, mais. Extraordinária! Não, não, não. É. Isso, é, é? isso eu concordo, viu? Esse clima não é quente, não. É entre ameno e frio. Então vamos para. O que, que vocês querem, frio ou ameno? Eu já quebrei a cana. Não, mas vamos junto. Eu acho que a gente tem que ir de ameno para frio. <laughs> eu também, mas e aí? É, ah, a produção é, é sacana. Nem... É, ué. Mas vamos ah, lá. Ô, produção, então mas vamos ficar no ameno, pô. Ameno, vai, ameno. Aê, é. é, e ameno. É ameno, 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 ameno. Então, ó, então não, a gente já tem. Quem botou Barbera? Barbera poderia ser, viu? Não, é que não, tá mais pro é, Pinot, mesmo. Ba... Não, não, não é, tá mais pro Pinot. Ameno, mas pro quente não é, não é, não foi não um foi, verão não, não, quente, não, não, não foi, não, não, não foi. Não, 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 mas pelo menos já temos uma dica, o, o Rafael queria que fosse um Dona Fugata. Não, oh! Outra, oh! Outra. Oh, <laughs> Nada mal, aí aí seria o mal. O cara já pegou o hein? Mas aí seria, é, esse não, aqui não, não, não tem que de Dona Fugata. Agora, <laughs> nada de quente não ficada. é, sabe por quê? A produção tava falando, não, é que é ameno pra quente, mas não é, não é porque não é. esse verão aqui não foi quente, isso aqui tá rústico, isso aqui tá não tem a fruta intensa não é, para saber o verão. Você não sabe a gente vai descobrir já isso aí. A gente vai descobrir <laughs> já. Ai que fenômeno! Ó, é, agora qual que é o próximo que a gente tem que chutar? País? Vocês ainda estão na, na ideia da Pinô? A gente está junto nessa? Eu tô. Eu tô na ideia é, da Eu Continua o Pinô. Você não tá? Eu tô. Por Também. causa da cor do A vi. cor é isso Quer é, dizer, é eu cor de sem cor. É não, pirou... tem, não, tem vários não, vinhos. É, Sendo o velho é. mundo agora. Sim, tem velho, vários coisas Uma, uma garnacha perfil, né? poderia ter essa poderia cor? Poderia mesmo. Não, de cor. A gente, pô, Só que uma garnacha teria. Barolo, uma, a Bobal, um monte de coisa, Bobal, mas não é. Mas, mas ó, é. Bobal, é. Bobal teria. Tieto, Se a gente for ficar Dom na Tieto, cor, faria. tudo bem, a gente podia falar de barolo, de um monte de coisa. Mas, sabe mas qual não é. Que, sabe qual que é o, o aroma problema? aqui não dá. Sabe qual que é o problema? É... Se, se fosse garnacha teria um pouco mais talvez de da especiaria doce é, da, da da canela não tem aqui canela não percebi Não tem a gente está sentindo aqui traço mais de, de de rusticidade de eu falei do Dolcetto um toque... agora tô ponderando isso é Dolcetto pode ser não Dolcetto do pode Tieto ser. Eh? é norte da Itália só que eles falaram a ah, clima menos para quente Piemonte não é clima menos para quente né ah, Pode vocês em espanhol. Olha, eu já tô cara. começando a achar que você não tem que pedir ela em casamento ao vivo, não. não tá vendo? Olha ela o só pega de a derrubar a gente. Não, ela derruba é. a gente todo o podcast aqui, todo o top É, todo, é todo mesmo? Ninguém acerta nunca. A gente vai tentando. <laughs> a gente vai tentando, né? Mas eles pegam. Na última vez, o ela... que, que foi mesmo do último que você escolheu? Nossa, o último toma essa. Cara, vieram com um vinho. Ah, mas também quando era eu sozinho, o André Mans produtor brasileiro que fez a vinícola Sim. lá, ele trouxe um vinho para eu adivinhar. Ele trouxe um merlot, até aí beleza, só que a merlot é meio difícil de adivinhar também porque ela é muito versátil, né? Ela reage diferente em clima diferente, da Bulgária. falei, é, <laughs> é, porra, cara, Melô como da é que eu Bulgária vou adivinhar de lá. Só né? não tem. Tá e ele tem fez como. uma vinícola bacana em Portugal, é, né? É, mas é, eu gosto muito dos vinhos dele. <laughs> eu também. Não. Ah, é, ela, a Tawane trouxe um Rodolfo, vinho Rodolfo, que é um lançamento da vinícola franco-italiana. Do Fernando, tomei na barriga Do Paraná. É, não, o Rodolfo tá. Né? Didu. Vamos bom, voltar cara. aqui. A gente colocou no o, clube vinhos de bicicleta. O, o Fernando, mesmo, cara, o é. Fernando, que é um baita de um enólogo, ele, ele me chamou lá e falou: Bruxa, vem é aqui. Eu tomei. Ele, que uva que é? Eu de cara falei. Cabernet, Sauvignon não é. Porque o pessoal sabe que eu não suporta essa uva. Tirar piranha. <laughs> e zero de pirazina Andei. tem o Rodolfo. Andei. Zero. E aí eu falei assim para ele: Ô Fernando, cara, como é que você conseguiu fazer isso? ele começou a dar risada. Se eu fosse te contar, todo mundo faria. É, é verdade. <laughs> é um zero. Zero. 18 meses de barrica, terroir de inverno Ô, Fernando, no Paraná. Se Legal, você estiver né? assistindo a gente aí da Franco Italiano, manda um vinho para casa do Didu. Se você não tiver o um endereço, eu vou mandar o um endereço que o Didu tem que provar esse vinho, porque realmente Didu é um vinho diferente. É Parabéns Legal. você ter escolhido não... o Rodolfo. Derruba não, qualquer não. sommelier. Eu não falei que a gente é outsider? Que não, é... bicho. Não, não, que derruba. Desculpa. O está nesse mês no clube vinhos de bicicleta. Ah, tem a gente que manda tá. uns negócios. É deixa, deixa eu fazer uma merchan pro vinho de bicicleta aqui, faça. porque como eu não trabalho tá com vinho de bicicleta. <laughs> gente, vocês que estão ouvindo, compre o vinho Rodolfo. Vocês vão tomar um, uma coisa, como o Bruxo gosta de falar, fora no da site. casinha. Tem no nosso site, galera. E quem me conhece sabe que eu meto a ripa na cabernet Sauvignon, que essa uva não foi feita pro Brasil. Desculpa, mas esse Rodolfo. De novo, Mas fez é eu Frank, queimar a língua. É Não, ele é Frank. É, Cabernet Frank. Cabernet Frank. Fez eu queimar a língua. O, o que o o, o... o Fernando. O Fernando fez com esse vinho. É. Fernando, Mas manda olha, então, pro Didu. Então, desculpe, em vez de comprar esse vinho, entra para o clube... Vinhos de bicicleta. Vinhos de bicicleta oh, porque já tá, gente, o vinho já está nesse. Vocês estão vendo que Você só tem publicitário né? aqui. Ah, vou, ter oh. que, vou ter que pagar comissão para esses caras. Paga, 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 paga. Né? Aqui, ó, ó. Que, ó a gente está só, tá só enrolando e não disse o país, né? Tá difícil esse país aqui, viu? Eu não sei. A gente vai eu falar pelo numa francês? vai. Não tem não, nem não, garrafa não. estilo borgonha lá. Não, tá lá. Olha lá. Não, não, não Garrafa estilo bordô, Didu tá ali ó só falar para o chat também ó garrafa deixa ela aqui deixa ela aqui daí eu abro deixa aqui deixa ela aqui garrafa vou chutar do grande ó é. oh. não, vou de não vai deixar porque a cápsula entrega tira a cápsula tira tira cápsula eu vou chutar chuta eu acho que não é francês. também acho que não ainda mais que ela falou clima ameno para para quente na França tem poucos terrois assim, ó. só se fosse Rony. O é, um problema Provence. é que se você, se a gente insistir na Pinot, já começa a complicar o país que você Não, vai eu escolher. A, né? Eu acho que no momento é? em que foi para Europa, no momento em que foi o Velho Mundo, eu descartaria a Pinot, porque é. Ah, gente, acho que é pegadinha. Eles já sei. Produção, vocês pegaram vinho. Grego, a gente tem lá, a, a, a gente tem vinho da Grécia, a gente tem vinho da Armênia, a gente tem vinho da, da Hungria, uh, deve ter pego um leste europeu. Ah, então vocês então, topariam chutar comigo leste europeu? Eu toparia, certamente. Não, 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 país não, ah, não, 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 não produção, não tem Mas como, é chute. leste europeu. É chute. Ah. Leste europeu. Leste europeu, não, não. se a grego gente errar, é. errar, errou. vou grego, não é, é grego, Talvez, viu, Digo. Eu chutaria Hungria. Talvez, viu. Mas vai, leste europeu, tá valendo. Tá valendo. A produção foi se reunir. <laughs> se reunir. A... Mas aí a uva ferrou <laughs> também, porque ali é complicado. Né? Leste, europeu. leste europeu, vai. Se a gente errou, errou. Tá bom. Ah, de onde é? É Grécia. O Didu mas, falou mas, mas, que pare... podia mas, ser Grécia. Não, eu falei que não seria Grécia. Ela falou, ah. Ele falou que não. Eu achava, eu tava achando. Mas, mas gente. Então, a, bicho, é. não é pino. Não, então é, é aquela. Tá. Aquela. Como é, tá. se a Georgítico. É a Georgítico. É. Isso aqui pode ser uma Georgítico. Mas se for uma Georgítico, isso aqui tá. Isso aqui tá, tá com, com cara. Cinco, eu, anos. É a Georgítico. Ou Giorgítico. seja, a Georgítico, quando você tiver dúvida, é um pino no ar mal feito. É. Giorg... <laughs> Não, se for pra... esse for tá Cara, um... que os a produção. Me eu, a produção quis ferrar a gente. Eu é, pensei, claro. falei, na hora. Sério, não, realmente. Mas é que esse terroir. E é... você tem uma vantagem, né? Porque você sabe os vinhos que você que tem Que a gente lá, tem, né? É não, não, mas às vezes eles pegam de fora. Isso aí não é. Não, às vezes eles pegam de fora. Eu acho que pode ser. É, a mas... geog... é que eles têm lá Georgítico, sinômavro e tal, Estravotó. Mas, cara, vamos de Georgítico. Ó, é pra uva agora? Então é a georgítico. já que vocês falaram Grécia é a porque é a tinta mais mais plantada. Icônica. Lá. E parece pelo ah, nome, Agiorgítico. É. a Pô, ah, parabéns. Vamos aceitar, vai. Depois de tanta <laughs> depois de tanta facilitação, o que, que é? Quando se ah, é o Minha. vinho da Creta. Nossa, ah, gente, pelo amor de Deus, a produção trouxe para gente adivinhar? Eu já sei quais vinho, eu não lembro a safra só, que é o que falta pra gente Um co... 100% fale da Ilha de Creta, na Grécia. Ah, que só produção. você tem no Brasil! Só... Não! <laughs> Chama de selviano, <laughs> pô! É, pelo amor de Deus! Só cara. você tem no Brasil! Sim, a Coticifale, a co fale eu, eu só sei dela bem. Eu, lá na pro, pro, pro Vine, que vai ter em outubro, eu vou dar um, uma palestra sobre vinhos gregos, tá, legal. E um dos vinhos que eu estudei <laughs> foi esse vinho da uva fale da ilha de Creta, que lembra muito um Pinot Noir, porque na verdade a ilha de Creta é bizarra, porque eu apesar não, dela eu não estava errado no Pinot Não noir. tava, na verdade eu, você ou não Ou seja, tá... é um Pinot Noir mal feito. É um Pinot Noir grego, <risos> <risos> só que a Kotsifali. Porque a ilha de Creta, ela apesar de estar tá lá Naquele mar quente, naquela região quente do planeta, né? A latitude ali já é, pô. É... Não é do, do, dos países mais frios, Fresquinho. não, Mais fresquinhos. Só que tem um porém lá. E o clima é ameno, sim. Não é quente, não. Por quê? Mas por quê? Lá tem bastante insolação. Porque a Ilha de Creta tem altitudes elevadíssimas. Então, apesar dos caras estarem numa. Eu falei altitude, né? Apesar dos caras estarem numa latitude. Que, que, que é, teoricamente tá, seria mais quente. Sim, não está é uma ilha, você fala, nossa, se é uma ilha, tá numa latitude mais quente, vai ser quente para caramba este Não é por, causa, por da altitude. causa da altitude. Eles têm umas montanhas, e eles fazem vitivinicultura de encosta lá e tal. Então, cote-se-fale grego. Agora. Pode, ah, pode, pode repetir? Pode, cara, deve, né? Pode então, e deve. Cote-se-fale grego, a ah, produção, pelo amor de Deus. Parabéns à produção. Escolheu. Olha, eu vou dar uma dica para a produção. Quando vocês quiserem pegar até o Deixa eu ver. a, se a, vocês quiserem pegar a James Robinson. Convida James Robinson pra aqui para tomar essa show. <laughs> e aí você vai comprar um vinho de uma uva País branca, que aconteceu agora espontaneamente uhum. lá no Buchon. A no vinhedo uma... País branca. Você sabe que o Buchon tem um vinhedo que nasceu espontaneamente por excreção dos pássaros, comiam as, as uvas, defecavam num bosque, a uva é trepadeira Sim. e eles colhem escada igual as uvas de enfocado. É. É. Igual o vinhedo de enfocado no Sim, em Portugal. Verde, né? Bom, e passaram a fazer um vinho. Essas uvas pornográficas aí. Uvas pornográficas. Eles fizeram um vinho, chama País Salvare. Agora... Eles descobriram uma uva branca lá no meio. É uma derivação da país branca. Não é o, a país vinificada em branco. Ela é branca. Que Não bacana. tem nada a ver com a país. Ela lembra mais Sauvignon Blanc do que país. O país salvar é do Renan Cansino lá, que você provou? Não, não, não do, do Que é bom pra caramba, não, né? O país. O Renan Cansino é assim, tem o Renan Cansino depois. O resto? Todos os outros. Ele é muito fera, né? Puta ele faz Ele fazia vinho de... Pô, o País, que o ele faz, o Garnacha, a Voz do Brincadeira. Tudo pequenininho de produção. E essa, o, esse vinho é, é inusitado, cara. Não existe. Eu uma, não conheço. Uma País branca. Nunca Eu ouvi falar. O, o País salvar é do... Buchon. Qual que é? Buchon. J. Buchon. Buchon. Eu dormi é. lá na casa dele. Ele <laughs> é todo imponente. É. Enquanto ele não chegava, a gente não podia sentar na mesa a... Meu Sério? É, a, a, Me a, lembrava meu a, a tio. A moça da casa lá, como chama? Como é que chama? Antigamente? Governanta. governanta. A governanta, a governanta não deixa. Não, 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 o senhor, o senhor Júlio não chegou. Não, não chegou ninguém senta. É, o Renan que a gente comentou aquele. Eu perguntei para ele, ah, mas por que que você foi? Porque é um estilo de vinicultura muito diferente, né? Ele faz arado com cavalo. Ele é um é, show. Eu, eu falei, por que, que você não espreme nas né nas... Falei, por que, que você não é... não usa nada, né? Por que, que você foi para essa filosofia de, de mais natural e, né? Ele falou, ah, Rodrigo. As minhas crianças, né? meus filhos, brincam no vinhedo. Como é que eu vou jogar veneno no vinhedo? É, é lindo, né? Cara? Ele é um show. Muito Esse legal. Esse cara podia estar tá ganhando uma fortuna trabalhando para um grande produtor mas de não vinho, está. mas não está. E faz pequena produção. É, tá cheio e de E o boa. preço é acessível. É? Não é barato. É acessível. É, acessível. É, é, é tipo 200 reais, eu acho, a garrafa. Dela. Olha, eu queria dar um <coughs> recado para o pessoal Por favor. que está nos assistindo. A experiência que a gente fez é muito interessante. Só que ela está é, muito adiante. Sim. O que, que eu queria sugerir para você? Eu falo isso toda vez que eu falo de algum vinho diferente. A melhor maneira de conhecer vinho, você reúna dez amigos, escolha um tema. O ideal antes de escolher um tema é cada um falar: bom, vai ser branco ou vai ser tinto? Vai ser tinto. Qual é o valor? De 100 a 200. Escreve o nome das castas, não vale a uh, assemblagem. Escreve <laughs> o nome das castas e cada um é obrigado a trazer o vinho de uma casta nessa faixa de preço. Embrulhe todos eles, faça um jantar legal, tome às cegas os vinhos numerados e cada um escolhe o que gosta mais. Aí vocês descobrem. Isso é muito Aí, didático, né? Não, é a melhor a maneira, mais gostosa de aprender sobre vinho. A, quer dizer, a segunda, a melhor é viajar e conhecer. <laughs> e para vinícola. Mas já que a gente não, não é sempre que viaja, faz isso. Aí o que acontece? Primeira vantagem: você vai provar 10 vinhos pelo preço de um. Segunda vantagem: você vai descobrir vinhos que você não tem ideia como é que é. Como é um teroldego? Como Exatamente. é que é um carmenero? E assim por diante. Dez castas. Se você, por exemplo, gostou do cabernet sauvignon, que o bruxo detesta, é a uva mais plantada no mundo. 5% de toda a área plantada Sim. no planeta é cabernet sauvignon, bonitão. Então tem cabernet sauvignon para você tomar o resto da vida de lugares diferentes. Sem repetir sem repetir só cabernet aí você vai é, aí você vai ver por que Bordeaux é famoso por que que é. Bolger é famoso por que Nova Zelândia, Nova Zelândia não Austrália é famoso por que Califórnia é famoso por que Chile é famoso e em cada um desses lugares tem dezenas de grandes produtores é muito rico e barato fazer isso essa é, essa é a grande maneira depois você pode a aprimorar isso, escolhendo temas ou países e, e sortear uma pessoa para falar um pouco daquele lugar. Muito legal enquanto isso. vocês bebem. Ah, demais, Dido. Pronto, aí... não precisa em curso. Né? Foda-se a CBS. Leia, <risos> leia <risos> prove, leia e viaje. Assim... O Dido, o Dido oh, tá falando é... isso só porque tá, o tá, Bruxa tá, é tá, diretor da, tá, da é, Provoz. Tá me provocando. Os caras têm ficha de degustação, o que acha defeito? coisa O que o Didu falou é, é uma verdade. É, eu, eu realmente tenho minhas diferenças com o Cabernet Sauvignon e, e, e para ser mais polêmico, para mim o melhor Cabernet Sauvignon do mundo ele é produzido na Califórnia. Os franceses me desculpem, mas mas vírgula sempre me pergunta professor Bordeaux. Bordeaux é o seguinte, existe Bordeaux e o resto do mundo, não dá para a gente comparar vinhos de Bordeaux com outras coisas. Os caras estão fazendo vinho faz pouco tempo, né? eles não entendem muito de vinho. E outra coisa, o mundo inteiro aprendeu a fazer corte, ou assemblagem, ou blend, o que vocês quiserem com Bordeaux. Então vinhos portugueses, hein? Com os portugues. Vinho Bordeaux. Não, mas Portuga é o seguinte: os vinhos já nas, nascem Nasceram de corte. Com os é, é. vinhos. Mas, né? mas Bordeaux, já é gente. Bordeaux já é uma assemblagem. Bordeaux é uma coisa de outro mundo. E tem grandes Cabernet Sauvignon para assemblagem, grandes é, cabernet Franc, merlot. Não vão ficar discutindo Bordeaux. Então é o seguinte: eu amo Bordeaux, eu acho que os vinhos de Bordeaux são realmente complexos, né? Eu só acho que a Cabernet Sauvignon Varietal, na maioria dos lugares onde ela é produzida, traz um pimentão lascado que é duro de tirar ah, isso. É porque o bruxo não foi para a África do Sul lá, os caras estão fazendo é. um negócio bom para casa estou você, bruxo. Mas é que eu tive lá recentemente. Mas o da Califórnia, fazendo... eu acho um espetáculo o Cabernet Sauvignon californiano. Sim. Só a que gente... é o seguinte. Como o Didu disse algumas horas atrás, aí, sei lá quanto tempo que nós estamos aqui, <laughs> não é pro meu bolso, entendeu? Eu é, não é um consigo tomar mesmo. vinho americano, a não ser quando me convidam é. para degustações. Ó, o aniversário daquela moça ali foi há uma semana atrás também. Também, Leonina é, também? Leonina também, dia 31 de julho. Pô, aqui ah, aqui só só que Leonina? E a gente né? foi comemorar num restaurante muito lindo lá, na, lá em Campos, se chama Vecchia Toscana, porque era de, era de umas ruínas abandonadas que um italiano arquiteto italiano, tinha feito em homenagem à sua amada. e Só que antes da obra se concluir, eles se separaram. Ele voltou para Itália, enfim, e ela... Merda mesmo. E aí, só que ficaram umas ruínas maravilhosas lá, com os arcos, tudo Aonde feito é? de tijolo. Em Campos do Jordão, chama Vecchia Toscana, é um projeto uhum. novo. E aí, uns arcos, tudo de de tijolinho e, e um grande átrio central assim uma linda construção e aí agora eles uh, um, um corretor de imóveis de Campos pulou a cerca para ver o que, que tinha lá <laughs> viu isso aí falou caramba isso aqui daria um belo restaurante tá e fez e chama e fez chama Vecca Toscana, e a gente levou estou falando tudo isso porque a gente levou para comemorar nosso aniversário Uh, um, não é cabernet, mas era ma majoritariamente cabernet da Califórnia. O Rafael Gambarino. Que a gente. Uh, até o, o vídeo da semana passada né, uh, no, no canal foi sobre ele. Cara, é maravilhoso. E eu falei assim, nasceu esse vinho para combater o Opus One. A gente levou lá. <laughs> é, difícil, né? A gente levou lá o Safra 2008. 2008. Não oito mesmo que a gente levou lá ah nove nove tem uma mulher cara então, é tá bom <laughs> tá certo. não tem e, e aí e pô é fantástico mas assim é vinho caríssimo também então é foda qual Califórnia que é o dia do seu é aniversário foda. dia 7, ontem cinco cinco de do 31. Ah, e o meu filho Serginho é 26, de julho. <laughs> Muito bom. Deus me livre, hein? Vocês esses leoninos não tem Tudo quem leonino, pode. leonino, esse povo do vinho. O leonino não tem quem pode. <laughs> leonino é impossível. É, é impossível, é. impossível. Agora a gente tem é, só três que... filhos de leão, cara. Eu tô cara. querendo só acertar a safra porque, né, agora, não, safra, agora safra de novo. Safra. É chute. A chute. não, é, é mais eu antiguinho. Eu chutei 18. 18. Vamos, vamos eu vou com o Didu, 18. Não, vamos, vai, é que 18. Eu tinha falado 5 anos, 18. Ah, 18. Vamos lá, a gente vai acertar isso. O oh, oh, oh. <laughs> que, que é? 19! Ah, <risos> ah, <risos> ah claro, claro. A ah, tomar banho, pode obrigado. chegar a produção, viu, de... Obrigado, Dida. Você viu? Não, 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 é 18, não, 19. Ah, abri aqui. Abri é 19. Um o vinho. 19? É. Primeiro semestre! É, é. Não, mas é isso, galera. Interessante, Esse... cara, muito interessante. <laughs> não, mas não, não tem. Mano, foi legal. Tudo mas fute, foi a experiência, foi bacana. legal. Isso e... é muito divertido, é uma maneira de claro. você brincar com os amigos. E outra coisa, é o que eu tava falando também, é o que o Didu tava falando na verdade. É, a gente criou essa brincadeira aqui, o Toma Essa, que você sugeriu pro pessoal fazer em casa. Inclusive, tem gente que faz em casa e fala pra gente: fiz um Toma Essa, já pegou é, o nome. Boa, né? legal. Por quê? É, o, o importante não é acertar. O importante é o caminho. É conhecer o é um é. caminho. É, por que, que a gente chutou pino noar? Porque a se grega tem uma cor mais translúcida, não é, não é muito intensa. Ele tem o pegada alo tá de castanhado, Pinot Noir. tem pegada de pino noar. Aí numa dessa, a ah, nossa, tô triste aqui porque eu não acertei que o vinho é, era um se fale. Claro que não, pô. Eu tô, agora eu aprendi Agora, esse vinho eu já, já tinha. Eu não sabia que era ele que vocês estavam servindo aqui. Mas a gente aprende o quê? Que Cotsifale tem perfil de Pinot Noir. Como é que é o nome da uva? Cot -se -fale, tá aqui Olha, agora. eu sugiro a você, a próxima degustação de Pinot Noir, é você pegar a primeira taça e falar Cotsifale. Cotsifale. <laughs> puta <laughs> merda, bicho. A, a mesa vai falar, caceta esse oh, cara. E é um PGI... <laughs> Que lá pra Grécia é a mesma coisa que o IGT deles. PGI Crete, Ilha de Creta. 13.5% de álcool, safra 2019. Um 100% coticifália. Típico, né? Do, de todos os coticifália que você já tomou na vida, de muito típico. É, é muito típico. <laughs> Olha, o que vale muito a pena típico. falar sobre isso aí, tá aí é, cara. as pessoas sempre falam, ah, o fulano tem... Gente, o cara começou a acertar safra. Começou a acertar país, pode... De duvidar porque o cara tem informação antecipada. Teve um concurso de sommelier <laughs> é verdade, é, no Chile, é verdade, é verdade. <laughs> aonde o cara que ganhou como o primeiro ganhou o concurso de sommelier, ele acertou todos, erraram tudo. Ele acertou a uva. E eu sempre mostro isso em aula: é o seguinte, ele acertou a uva por quê? Porque ele foi brasileiro para caramba e não foi um brasileiro que ganhou tô no Chile que uva que eu vou chutar que está nessa final vou chutar a Carmen Era, tipo e foi o que ele fez <laughs> e o cara acertou mas ele mandou em cima todos os outros erraram pô é aquela história só meu filho marcha certo todo mundo tá marchando errado na vida a gente também precisa ter um pouquinho de cabeça para ir fazendo os Olha, chutes. né vou contar uma história interessante eu tô nessa. Essa coisa da sinceridade sempre foi uma marca da minha vida. Sim, sempre foi. E essa Só altura, que agora você é sincericida. Agora, não, Concordo agora é do seu filho. Não, agora eu estou num <laughs> patamar acima que é a transparência total. Eu quero. Não quero ter segredo, foda-se. O Bruxo já está morrendo aqui, tá em coitado. Mesmo. É. <laughs> não então, pode tu sinceramente. A gente chama da... o Samu, a gente chama o Samu. Nessa viagem, nós estávamos lá naquele. Aquele. Aquele, aquela vinícola de Altino maravilhosa do Ferragamo, que ele vendeu para um árabe por 500 milhões de euros. Salvatore. Como é que chama lá? O... Não, não importa, também não lembro. Um lugar chiquérrimo, caríssimo. Estamos Car... falando de Salvatore Ferragamo. Tra... Sendo tratado na palma <laughs> da mão, porque o, o André porra, é, é, é o importador deles há anos. Um dos vinhos ele criou para o cara, falou falta fazer um vinho para o Máximo Ferragamo, criaram então o per Máximo. foi em sugestão do importador brasileiro, olha que, do Ai, que bacana, muito bacana. Então tomamos de tudo, todas, caríssimo, eu já estava para lá de Bagdá, fumo almoçar. Uhum. <laughs> que maravilha. Aí o cara traz um vinho branco, falou vou trazer uma surpresa para vocês. Antes dele mostrar, o André muito sacana falou: "Não, não, não, o Didu tem que adivinhar. Isso sempre acontece, né, é, com sim, a gente, né? Sempre. É só você conhecer um sim, pouco sim, mais de vinho que os caras botam né? você na ah, belinda, é, né? Para dizer que a gente não sabe. Pô, é exato. Para mostrar que você vai quebrar, cara. Agora você veja a importância Nessa da produção, a importância da sinceridade. Eu peguei o vinho e quando eu pus no nariz Falei, pô, sou vinho Blanc, mas estou na Toscana, bicho. Como sou vinho Blanc na Toscana? Aí falei para o cara que era o diretor comercial, estava nos atendendo, esse vinho é da região? É da região. É um vinho é do nosso. Vinho da região? É. Falei, bom, eu, eu acho que eu vou errar, mas eu vou respeitar a, a, a minha percepção. O nariz, para mim... Eu diria que é só vinho branco. eu sei que não tem aqui. Aí eu já vi que teve uns olhares assim meio. Opa! Hum. Aí, eu, aí eu girei, cheirei de novo, pus na boca. Foi bom, agora fudeu tudo, bonitão, porque a boca <laughs> é de Riesling. É... Ah, tá, era outra coisa. A boca é de Riesling. <laughs> hum. Aí os caras jogaram o guardanapo pro alto, falando: puta merda, o cara matou o vinho. Foi como matou o vinho? Aí ele mostra um tal de Incrotio Manzoni. O Manzoni foi um cara que, na década de 50, fez um monte de experimentos de cruzamentos genéticos Ai, de várias castas. Uma delas era Sauvignon Blanc... Com Riesling. Com Riesling, e esses caras plantaram lá. E tem um vinhedo desse E você matou mesmo. Mas <laughs> a coisa bom, mais improvável <laughs> do mundo, né? Mas por quê? Porque eu falei, vou dar a cara para quebrar. Alguém que conhece vinho jamais faria isso, porque ia falar: não, eu tenho que achar aqui alguma coisa, porque eu estou na Nossa. plena Toscana, é. bicho. Não tenho. Não oh, existe. Dido, eu concordo com você, eu sou assim, eu não procuro nada. Olha, você sabe que além de sommelier de, de vinhos, eu sou sommelier de azeites. E uma coisa que eu aprendi fazendo o um curso na Itália é. Sentiu o aroma? Fale. Isso. Não procura porque você vai errar. Então o azeite é exatamente isso. Tem que Sentiu ser a primeira já impressão, fala logo. A e o que você fez? E não tem como. Primeira Agora impressão. a gente vai beber no uva, vai é. beber no uva. A produção me aparece qual é o nome da uva mesmo? Rodce -fale. fale. Só porque o Rodrigo <laughs> vai falar na Pro Wine. Quer dizer, você vê se não é de pegar uma garrafa ah, dessa e quebrar acabou, na cabeça acabou, da produção. Com a gente. É. Mas galera, olha, tudo que é bom acaba. Eu, eu pô, fiquei feliz demais. Vocês aí que estão vendo a gente, quero agradecer demais. Hoje foi uma das maiores audiências aí do Toma Essa Show. Ver esses dois mestres aí falando. Deus! Uh, Deus. Mestre ou lido? <laughs> não, os dois, gente porque. Não é um, um <laughs> Fizemos uma brincadeira aqui de degustar só a cega, a gente viu o grego de Creta, quando se fale. Ainda é, bem, né, cara? Ainda é. bem que a gente recebe hoje em dia esses vinhos por aqui, porque virou uma brincadeira muito gostosa. Quero agradecer a todo mundo. É, os avisos estão dados, tem o festival chegando, dia 19. Quem quiser... 19 do quê mesmo? 19 de agosto. Isso. Eu vou deixar o link aqui no, no descritivo deste episódio para vocês. Tem o clube que tem esse mês, O esse clube vinho. tem o mês, o Rodolfo Cabernet de ah, o Rodolfo, Frank, não é um esse, clube. é o Rodolfo, Isso Eu aí, vou deixar né? também para vocês, a gente já coloca o Cote aí, quem quiser provar, porque é um vinho realmente diferente. É, vou deixar no link aí para vocês no descritivo e esse souvilum blanc recomendo também eu não tinha provado ele ainda a gente achou Muito ele interessante diferente. diferentão. Diferente. não é o melhor souvilum blanc da vida mas é diferente para quem quiser provar vale a pena é um souvilum blanc educativo. do tejo educativo né para ser para fazer pegadinhas cegas aí para galera e bom obrigado demais para quem mandou super chat para gente viu obrigado de coração e meninos quer falar alguma coisa? Não, eu bruxo? falo primeiro porque o Didu é o convidado, tá ele tem por que favor. encerrar isso aqui. Gente, se vocês quiserem saber sobre o Rodolfo, eu não vou contar por que que chama Rodolfo, <laughs> compre o vinho lá atrás <laughs> tá, e vale a pena. Parabéns para você, pro vinho de bicicleta, tá colocando o Rodolfo, vinho no paranaense. <laughs> um espetáculo de vinho. Produção, muito obrigado pelo convite. Ainda mais tá nesse dia junto com o Didu, que é um cara que Realmente eu admiro, eu conheço o Didu há anos, né? É, embora o Didu não me conheça, porque faz é parte claro do. Que jogo eu conheço, <laughs> é. Não, o negócio é criar polêmica. Pô, ficar, viemos ficar. aqui para polêmica. Didu, foi um <laughs> prazer estar com você nessa mesa. Com você, foi, sem foi falar, legal, meu amigo. Foi legal demais. Obrigado, Murilo. Ó, ficar obrigado, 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 ficar elogiando o Leonino é um é. problema. É, é não se cabe dentro, aquela, né? Vai pombas, inflando. <laughs> aquela pomba que vai enchendo. É, eu tenho, eu tenho dois fi, três <laughs> filhos de leão, eu sei como que é. O problema é que explode a pomba. É. E aí, Olha, aí, Didu, comentário eu quero, final? Eu, o comentário final é o seguinte. Quero agradecer, obviamente, a produção, o convite... A presença do Bruxo, que é uma pessoa que eu tenho muito carinho, admiro e respeito. Apesar de você não conhecer, né? É, é apesar não de conhece, eu não conhecer. Não me conhece. <laughs> o, o Rodrigo, que eu não canso de elogiar esse talento nato, essa habilidade de falar uma linguagem popular com conhecimento, com elegância, com conteúdo e, e sendo de, de forma fácil uh, de entendimento. É genial isso. O Brasil. Precisa muito disso. O vinho deve isso a você pelo extraordinário obrigado, trabalho de coração, que você cara. vem fazendo. A repercussão e a tua audiência são o reconhecimento desse seu talento que eu faço questão de, de ressaltar porque é realmente muito bonito de ver. E uh, fico lisonjeado do convite. Eu peço desculpa que eu falo demais. <laughs> Peço Parece. desculpa que eu sou espontâneo demais. Eu quero realmente... Esse, esse ano eu estou dedicando a minha transparência total. Eu sou um ex bitnik Eu sou da geração das drogas. Eu fumo a minha maconha. Eu quero que se foda todo mundo. Eu quero ser eu mesmo. É e eu andei eu... pelado em Woodstock também, né? Não, a... não foi. Não andei porque eu não fui. Mas, porra... Sabe? Que puta bobagem. As pessoas ficam com... Porra, gente. Bobagem esse negócio de roupa. Não, não é. Não é um negócio de roupa. Essa coisa social da pessoa ficar muito com nhen -nhen, com muito prurido. Faça favor, eu tenho 73, estou nos meus 73. E eu queria deixar, Rodrigo, sem me permitir, claro. dois recados uh, finais. Uh, Para vocês, né, que estão nos assistindo, tiveram essa paciência. Uh, espero que tenha sido proveitoso porque pelo menos foi autêntico e sincero. Queria dizer duas coisas: Quando você toma um vinho, respeite um vinho, porque existe uma família atrás de um vinho. O vinho é uma coisa viva com mais de 500 componentes vivos em transformação, dentro dessa garrafa que você não sabe onde vai terminar. E no momento em que você desarrolha o vinho, ele está dando a sua vida para o nosso prazer. Isso merece muito respeito. Não é para abrir, tomar, ah, não gostei. Não, vai se fuder, não é assim não. Você respeite o vinho, porque isso é uma coisa mágica. Você sabe, o vinho, depois do ser humano, é a coisa mais complexa que existe no, no mundo. Pois é. É o vinho. É, porra. É uma coisa genial isso. Peço, por favor, isso a você. A segunda coisa é a constatação é, da coisa do Dionísio. Né? O Dionísio, que é o deus grego do vinho e que na cultura romana é o Baco, que a gente admira tanto. Ele não é só Deus do vinho, não. Ele também é. De dos bacanais e tudo mais. É, ele é, também tudo aquilo que é bom. Ele é. ele é Deus da. Pouca gente sabe, mas ele é Deus do teatro. Sim, ele é Deus. É. Ele é Deus da fertilidade e ele é Deus do êxtase. Oh. O, o que, que é êxtase? Êxtase vem do grego. Êxtase. Estar ah, fora que fosse de aquela si. aquela <laughs> Não é o êxtase. É extasi, é estar fora de si. O que acontece quando você está no êxtase? Você atinge o um entusiasmo. O que é entusiasmo em teus si mesmos, ou seja, ter Deus dentro de si. Então o que acontece? Como o Baco, ou Dionísio, é o Deus do vinho e do êxtase, o vinho é um dos caminhos para que você possa sair de si para que Deus entre. Por isso, nesse momento que nós tomamos vinho, nós estamos num outro nível. Uhum. Nós, nós estamos agora, o Bruxo e Rodrigo, num patamar muito superior do que quando nós chegamos aqui, porque nós temos Deus dentro de nós nesse momento. Que delícia. E a gente, então, está curtindo toda essa maravilha que o vinho nos dá. Isso aí. Muito obrigado. Então vamos fazer Saúde. um brinde final com a mão Cheers. esquerda, já que, ah, é, que de Mão do coração. E de Esse blazer aqui hoje não é porque eu vim é snob não, não é porque não, o... não é só foi só para te ver, cara, para estar no teu nível de elegância. Um presente aí para os convidados que vocês vão levar de coração aí para casa, oh, porque muito obrigado. a gente tá muito, muito feliz de recebê-los aqui. Maravilha. Galera Obrigado, mais uma vez de coração. Vocês estão fazendo desse podcast aqui uma, um grande sucesso. Valeu, é obrigado pelo convite. Estamos, estamos por aqui, contando histórias e Jesus. vivendo momentos como esse. Saúde, saúde, saúde. saúde. Valeu.